Você já conhece o Hipermercado Shibata? Além da qualidade oferecida pela rede, a unidade em Ferraz de Vasconcelos conta com 3.800 metros de área de venda, com 30 pontos de check-out para atendimento. E agora, também tem Daiso Japan. Daiso Japan, presente no Brasil desde 2012, é uma rede de lojas japonesa de variedades em utilidades domésticas, brinquedos, decorações, presentes, jardinagem e utensílios para a cozinha. A loja fica em um espaço exclusivo, com preços e novidades, que vale muito a pena aproveitar. Além disso, o Shibata oferece 18 lojas de conveniência com diversos tipos de serviços. 3 pontos de caixa eletrônico 24 horas e uma casa lotérica. Quem vem fazer compras de carro não precisa se preocupar. O Shibata possui cerca de 270 vagas de estacionamento com câmeras de segurança em toda a extensão do local. O acesso à loja é facilitado por rampas e um elevador, visando garantir o conforto dos nossos clientes. Este amplo espaço funciona de segunda a sábado, das 8 às 22 horas, e aos domingos e feriados, até às 20 horas. Shibata Hipermercado Ferraz, na Rua Gilda, 153, Vila do Americano, Ferraz de Vasconcelos. Shibata, de família para família. Já pensou no seu estofado novo, de novo e livre de ácaros, fungos e bactérias? A Império Higienização tem a solução. Há 2 anos no mercado, a Império Higienização trabalha com produtos biodegradáveis, com procedimento semi-seco, que limpa e higieniza profundamente qualquer estofado em geral. Sofá, cadeiras, colchão e veículos. Tirando possíveis manchas profundas e eliminando mal-odores. Com uma equipe especializada, a Império Higienização vai até a sua residência, fazendo todo o procedimento no conforto do seu lar. Cuide da saúde de quem você mais ama, sua família. Faça hoje mesmo o orçamento sem compromisso pelo WhatsApp. 11 9 7140 7185 e confira todos os nossos serviços. Valorize o bem mais precioso dos seus, o bem-estar da sua família. Atendemos toda a cidade de Ferraz de Vasconcelos e região. Bom dia!
Bom dia, povo! Que alegria começar mais um programa especialmente para você aí de casa. É com muita alegria que a gente diz sextou, graças a Deus. Vem a hora, menina. Ave Maria. Seja bem-vindo, vá compartilhando. Hoje você concorre a diversos prêmios. Compartilhe em modo público, marque 3 pessoas e fique atento a todas as notícias de hoje. Bom dia para você que está chegando, bom dia para você homem, você mulher, você jovem, você criança. Vai compartilhando o link do Bom Dia Cenário, que o programa hoje vai pegar fogo. Tem muita notícia da cidade, da região, do país e do mundo. Eu olhei pro monitor, tava todo mal amanhado, eu falei, fala, meu Deus, parece que eu tava assim esparramado numa cadeira. Deixa eu me aprumar aqui, vai. É verdade. Ó, tem muita gente chegando, já quero pedir para você compartilhando. Né? Compartilhar, escrever publicação, né? E a rocha no publicar aí. Eu quero já subir enquete, de hoje, né? Hoje vai ser naquele clima nosso. Tem que dar os créditos dos anos ou a gente pode dar os créditos depois? Da vinheta. Da vinheta. Da música? É. Depois a gente fala. Depois a gente fala, né? Solta a vinheta, porque hoje vai ser no clima de... Se você pudesse me dizer... Se você soubesse o que fazer, o que você faria, aonde iria chegar? Ó, clima de eliminação. A enquete de hoje, nós vamos eliminar uma ação de um vereador. Tem 4 vereadores que fizeram ação esse mês. Todo final de mês, nós vamos fazer essa enquete aqui para você saber... Né, e votar naquela ação que você acha que é desnecessário. Então hoje vai ser o contrário. Quem tiver mais voto é que vai perder. Vocês vão entender agora lá. A pergunta da enquete é o seguinte. O eliminado do mês, ponto. Qual ação desses vereadores você acredita ser desnecessário? Né? Número 1, do vereadorinha e presidente da Câmara. Olha lá que ele colocou. Né? E ele determina o cancelamento, né? O cancelamento da sessão, tá? Agora, por conta da pandemia, ele não quer que tenha sessão nem do jeito que estava. Agora os vereadores vão ficar em casa, tá? Ele fez essa ação aí. Número 2, vereador Neto do Cambiri. Olha só, o Neto do Cambiri propõe operação tapa-buraco e lâmpadas de LED no bairro do Cambiri, né? Número 3, é do Fabinho. Novo pedido de vista adia votação da matéria que torna academias em serviços básicos. Número 4. Vereador Tonho, né? Denuncia aglomeração diária no restaurante Bom Prato na Vila Maria Rosa. Qual desses vereadores você acredita que a ação dele do mês não é muito boa? Então, quando você votar, no final, quem tiver mais voto é o que vai perder. É assim, né, sucessivamente. É pra cancelar. É pra cancelar. Então, hoje você vai... Coloca a vinheta lá. Deixa eu registrar. Se você pudesse me dizer... Paulo Ricardo, que é a abertura do BBB. Vai lá, coloca se lá. Se você soubesse o que fazer, o que você faria, aonde iria chegar... Se você vai cancelar um vereador hoje aqui, tá? Um projeto do vereador. Número 1, o Inha. Número 2, o Neto do Cambiri. Número 3, o Fabinho. Número 4, o Tonho. O projeto deles aí. Quem você votar no final vai ser eliminado. Nós vamos eliminar essa ação que ele fez durante o mês. 1, 2, 3 e 4. Sérgio GDS, só pode votar em uma opção? Aí vocês complicaram. Não, vota na que você acha que é mais desnecessário. Aquela que você acha que não tem nada a ver, tá bom? Vai votando aí. No meio do programa tem parcial e no final, resultado final. Você vai falar algum aviso antes que eu vou começar com um vídeo aqui. Posso começar? Pode começar. Pronto. Minha gente, olha, graças a Deus hoje é sexta-feira. Sabemos que esses dias estão sendo difíceis. A semana não foi fácil para muita gente. Na realidade, não está fácil para ninguém nessa pandemia. Isso é uma verdade, né? Verdade. Infelizmente, não está fácil para ninguém. Então, você vai entender por que eu estou dizendo isso a partir desse vídeo que eu vou colocar agora. Taca-lhe o pau, Lucas! Comigo, meia hora já se passou e a gente vai ligar de novo para o Sandro para saber se agora ele consegue falar com a gente. Vamos lá. Seu saldo é insuficiente. Opa! Nem rep...
repórter, jornalista, viu, meu filho? O negócio tá fácil pra ninguém. Seu soldo é suficiente. Se você conhece algum jornalista ou repórter que tá ligando pra você a cobrar, atenda, meu filho, atenda. Porque bota aí de novo, meu filho. A bichinha ao vivo, viu, isso aconteceu. A bichinha naquele momento morreu, abriu um buraco, pulou. Ela resolveu num caso ali, né, toda empolgada ao vivo, com o celularzinho dela. Quando botou, aconteceu isso aqui, ó. Amigo, meia hora já se passou e a gente vai ligar de novo pro Sandro pra saber se agora ele consegue falar com a gente. Vamos lá. Seu saldo é insuficiente. Opa! A cara da mulher é a melhor ali do lado. É, não teve jeito. Ai, é ao vivo, Deus. Não teve como editar, né? Não tá fácil pra ninguém, viu, pessoal? Pessoal, você que tá chegando agora, tá rolando já a enquete aí. Coloca a música. De quem que é a música? Vida Real, Paulo Ricardo, abertura do BBB. É isso aí. Créditos, viu? Se você pudesse me dizer, se você soubesse o que fazer, o que você faria? Você vai poder, ó, eliminar uma ação de um vereador da cidade esse mês. Todo final de mês, nós vamos escolher 4 vereadores. Por que, que nós estamos fazendo isso? Para os vereadores tomar cuidado aí no que vai pedir para a prefeita, ou ação, ou indicação, que a gente vai ficar de olho. Os 4 escolhidos do mês, o número 1, você vai votar. Quem você votar vai ser eliminado, hein? Hoje, quem ganhar, tiver mais voto, é que vai perder, tá bom? Número 1, vereadorinha. Olha só o que o vereadorinha fez. Ele é o presidente da Câmara. Cancelou a sessão e suspendeu aí, ó, a sessão, a próxima sessão aqui em Ferraz de Vasconcelos. Já tava sem entrar ninguém, não podia entrar ninguém. Eles estavam trabalhando com distanciamento e tal. Só que agora ele falou, né? Além disso, agora nós vamos trabalhar de casa. Tá muito arriscado por conta da Covid. Número 1. Número 2. O neto do Cambiri, né, ele propôs agora nesse momento tapa-buraco e lâmpada de LED, lá no, só no bairro do Cambiri, ele propôs lá. Número 3, coloca lá, Lucas, o próximo. O novo pedido de vista adia votação de matéria que torna academias em serviços básicos, foi o Fabinho. Número 4, vereador Tonho, né, ele fez uma indicação aí, denunciando aglomeração no Bom Prato, na Vila Maria Rosa. 1, 2, 3 e 4, vai votando aí, para você eliminar um vereador hoje aqui no Bom Dia Cenário. O voto é secreto. Se quiser comentar aqui, a gente vai ler sem trocar nem de roupa, tá bom? Que aqui não tem tempo ruim, graças a Deus. Ó, e aproveita, compartilha. Quantos compartilhamentos, Lucas? 51 compartilhamentos. É, o pessoal tá intertido, dando risada aí. Mas agora eu quero pedir coisa séria para você. Compartilha, hoje é sexta. Hoje tem aquele sorteio, né, que nós falamos para você de diversos prêmios. Aquela arte que tá com você de onde que eu te mandei, do chocolate, lá do sorteio também do chocolate, vê se você encontra aí, Lucas. Também, na semana que vem, na quarta-feira, vai ter sorteio de chocolate aqui por conta da Páscoa. Então, ó, você vai ter que marcar 3 amigos aí, ó, compartilha. Escrever publicação, né, compartilhar, escrever publicação. E arrocha no publicar aqui, ó, tá bom? Marque 3 amigos aí e compartilha. Aí você vem no gráfico aqui do lado aqui, ó, participa da enquete. Quem você votar, né, é porque você quer eliminar. 1, 2, 3 e 4. No meio do programa tem parcial, no final do programa tem resultado final. É isso aí, bora no bom dia, menino. Deixa o Lucas colocar na tela aí. Olha só o que, que você vai concorrer, pessoal. Ah, é, desculpa, é o bicho aí do ovo da Páscoa. Tem até uma arte bonita que a Bia fez, eu acho que eu não mandei pro Lucas. Mas, ó, você vai concorrer a esse ovo de Páscoa, né? Você vai concorrer a esse um ovo de Páscoa e mais um kit. Coloca lá o kit lá, Lucas. Ah, é, o ovo de Páscoa é esse e o kit. E o kit. E o kit são pra... 3 ovos daquele de colher, não é isso? Isso. É uma caixa com 3 ovos. Com 3 ovos aí e aí, também são 2 pessoas. Um vai ganhar a caixa com 3 ovos e o outro vai ganhar o chocolate de 500 gramas. Entre em contato, né, com a Rosa Chiclete. Nós fizemos uma arte bem bonita também para ela, tá no Facebook, que ela tá sendo parceira, a gente tá divulgando a empresa dela também para quem quiser comprar. Mandei pro Lucas, vê se você consegue baixar aí, Lucas. Mandei no seu WhatsApp, depois você já coloca na tela que nós vamos divulgar Rosa Chiclete. Ó, eu tô falando o seguinte, eu sei que os mercados precisam vender, mas o mercado vende de tudo, inclusive ovo de Páscoa. Mas tem muita gente que só trabalha vendendo ovo de Páscoa e são ovos de Páscoa gostosos. Ela trouxe aqui, né? A dona da empresa trouxe pra gente uns pedaços, uns chocolates, né? Inclusive eu comi quase tudo.
Tá delicioso. Eu garanto que vocês vão gostar. Não chegou nada aqui, né, gente? Coloca na tela lá. Coloca na tela. Aqui, coloca na tela. Olha lá. 998792843. Eu trouxe sim, vocês comeram sim, que eu dei pro Lucas, dá pra vocês. Não é? Aquele dia. Ó, é o WhatsApp 998792843. Entre em contato pra você encomendar aí, ovos de Páscoa tradicionais, recheados, ovos de coração, né? Ovos coração recheado, ovos de colher e muito mais. 998792843 é o WhatsApp da Rosa Chiclete, que tá fazendo essa doação para as pessoas que assistem. Então, marque três amigos, compartilha e curta a nossa página. É isso aí, participa, viu? Compartilha em modo público, não esquece, não. Vamos mandar os bons dias, Júnior? Vamos lá, eu quero mandar um bom dia para Karen Melo, Mara Ávila, Thaís Félix Santos, Roseli Soares, deixa eu ver quem chegou mais. Vera Regina Rodrigues, que botou gente em Ferraz, bom dia, quem mais já aí? Elisângela Souza, bom dia, vai compartilhando. William do Sara, tá aí. Jane Oliveira chegou agora, Antônio Caldeira. Eu vou falando os nomes, vocês vão compartilhando e marcando os amigos aí, tá bom? Caroline Anacleto, bom dia. Mônica Andrade, bom dia. Sara Vieira, bom dia. Anderson Silva, bom dia. Rodrigo Borracha, bom dia, meu amigo. Rodrigo. A dama desse programa. Rosane Castilho. Já compartilha aqui, mais Júnior. Solange Lima, minha tia lá de Arujá, que está nos assistindo. Saudade, tia. Miliane Silveira, tá aqui também, firme e forte. Antônio Caldeira, sextou, trabalhando mesmo na capital de São Paulo. Nosso governador não liberou o feriado para nós. Trens continuam cheios, pois diminuiu a frota. Tá aqui registrada a frase dele. Meire Silveira, bom dia, meninos. Ótima sexta-feira pra vocês. William do Sara. Obrigado, William do Sara. Você me marcou, meu filho, porque quase que eu não consegui entrar hoje na live. O que mais, Jair? Tadeu Nunes, bom dia, Tadeu. Vai compartilhando. Rejane Gomes tá aí também. Vai compartilhando. Sara Vieira, como eu disse, tá aí também. Já compartilhando, marcando uma carrada de gente. O Rodrigo também já tá fazendo comentário aqui. Daqui a pouquinho a gente vai ler. Minha esposa Ana Paula já deve ter colocado nos grupos tudo aí. Célia Isidoro também tá aí, vai compartilhando. Mônica Andrade já foi dito aqui. Mas quem, Júnior? Shirlene Alencar tá aqui firme e forte. Alemão, Churrasqueiro e Marli. Cidinha Evangelista, Elaine Cristina. Todo mundo chegando aqui compartilhando. Lia Gonçalves desejando bom dia a todos. Mara Ávila botou um coração deste também pra nós. O Wagner Marques, o doutor Wagner Marques, ele já tá aí compartilhando e disse assim: bom dia, Jairzinho, Ambrose, Júnior dos Anjos. Quero destacar o excelente trabalho, né? Os excelentes trabalhos da TV Cenário nesse momento tão delicado que estamos passando. Parabéns. Muito obrigado, obrigado. Doutor. Menino, eu tava estudando uns artigos. Fiquei com vontade, eu sei lá, que era de noite, de ligar pro doutor de noite, que ele tem o que fazer da vida dele. Mas me deu vontade de ligar pro doutor Wagner Marques. Bom saber que o senhor tá assistindo, viu? Um abraço, doutor. Depois eu ligo pro senhor. Bom dia. Pra discutir uns artigos, um negócio, umas dúvidas que eu fiquei. Sami, hoje o facão vai passar solto. Solta lá, Luca! Se você pudesse me dizer, se você soubesse o que fazer. Vai votando aí. Né, a enquete tá pegando fogo. 1, 2, 3 e 4. Quem você votar, você vai eliminar a ação desse vereador. A ação do vereador número 1, do Inha. Ele quer que para aí a sessão na Câmara. Né, já estavam fazendo, né, sem a presença de ninguém, só os vereadores. Agora ele quer em casa. Número 1. Número 2. Neto do Cambiri propôs lá pro Cambiri LED. Né, e também mais o que? Deixa eu pôr o óculos aqui. E lâmpada, lâmpada de LED e tapa-buraco. Número 3, o Fabinho adiou a votação das academias, né? Do projeto do Eliel Fox para tornar a academia serviços essenciais. Número 4, o Tonho, ele denunciou aí a aglomeração lá no Bom Prato de Ferraz de Vasconcelos. 1, 2, 3 e 4, quem você votar, você vai estar passando o facão. Roseli Soares botou: quem será eliminado, né? Bom dia, Jacilene Cláudio, que tá aqui firme e forte. Ezequiel Lopes, Karen Melo, Vanessa Braz. Oi, Vanessa. Rosane, que desejou bom dia para todos nós. Sara Nascimento, que é a Sara Vieira. Vocês são demais, tá aqui se acabando de rir com a gente. Maria Bethânia Nunes Silva, Pátia Aparecida. Botou bom dia, Jairzinho Ambrosio, Júnior dos Anjos. Bom dia. Lucas e equipe cenário, sextou. Ainda botou assim, uhul. Muito bem, minha filha. Graças a Deus. Preto, Mamute. Olha, é fácil.
Vereador Tonho, em vez de denunciar, tira um tempinho e vai lá organizar a fila. Me poupe. Tá aqui registrado a opinião dele. É, cada um pode opinar. Ó, o voto é secreto, né? Pode votar em quem você quiser. Nós não vamos saber. Agora, se você quiser comentar, a gente vai ler seu comentário. Toma cuidado que você vai comentar. Porque eu acabo lendo, viu? Bom dia, Kevin, Maciel dos Santos, Lucilene de Santana. Bom dia, você que está chegando pela primeira vez também. É verdade. E não está entendendo nada do programa de hoje. Hoje é sexta. Sexta-feira eu tenho carta branca aqui para... Eu libero o Júnior na conversar sexta. Mais e brincar mais dentro de um tempo agora que a gente tem aqui, viu? É verdade. O Júnior, que dia que é hoje? Hoje, Jair, 26 de março, sexta-feira. É dia do cacau, ó. É. Peça fundamental, né? Ingrediente fundamental para a produção do chocolate. Cacau, já viu esse pé de cacau? Não. Tem muito lá na Bahia. Ah, já tem muito lá na Bahia. São enormes e o fruto do cacau é grande. As pessoas acham que um pedaço dele tem gosto de chocolate. Não é bem assim, não. Mas o bicho é muito bom. É ele que dá a matéria-prima, né? Um dos ingredientes dos chocolates que nós tanto gostamos e amamos. Tá certo. Vamos aos destaques? A rocha, Jair! Tá rolando a enquete. 1, 2, 3 e 4, vota meio do programa parcial, no final do programa, resultado final. No Bom Dia Ferraz, no quadro Bom Dia Ferraz, eu não vou nem ler aqui que eu escrevi porque eu tenho aqui na minha mente. A organização social Esperança e Vida foi cancelada. Nós temos o Bom, né, o jornal da prefeitura que mostra isso. E a alegação da prefeitura, nós vamos mostrar a alegação da prefeitura, né, por que ela cancelou este contrato com a OS. E já sei também que será contratado uma nova OS na cidade. Sei ainda quando que a OS atual, que ainda está em vigência até o dia 20, deixa eu pegar dia 24 do 4, que vai ficar, que é a Esperança e Vida, estão aí de aviso. Eles vão pagar os funcionários hoje, que estão em atraso, alguns estão em atraso. E eu vou falar para vocês também o que pode acontecer daqui para frente, né, com os postos de saúde. São 5 postos que são geridos pela UES. E principalmente, qual foi a alegação da prefeitura, da prefeita Priscila Gambale, para cancelar a UES, né, aqui em Ferraz de Vasconcelos. Nós vamos falar daqui a pouquinho. Tem mais aqui, ó, no Bom Dia Ferraz, um jovem ferrazense, olha só, relata um sofrimento da família ao ver a sua irmã morrer no hospital regional aqui de Ferraz de Vasconcelos, né? E ela que foi fazer apenas uma cirurgia, segundo ele, simples. O relato dele é muito emocionante. Me marcaram na postagem hoje de manhã, eu assisti o vídeo e nós vamos passar para você, segundo ele, o que aconteceu com a irmã que veio a falecer. Não foi Covid não, viu? Moça nova morreu por outro assunto que nós vamos mostrar para você daqui a pouquinho. Tem mais aqui, ó, no Bom Dia Ferraz, tem o Jornal da Semana. Sexta-feira tem o Jornal da Semana com o balanço da semana. Ó, TV Cenário mostrou a aglomeração que estava acontecendo no Bom Prato e a prefeitura foi lá, né, fez uma fiscalização. Segundo a prefeitura, vão colocar pessoas para organizar, né, o Bom Prato aqui em Ferraz de Vasconcelos. E vou falar também do programa dos meus amigos GDS e Montanha, né? Papo de Gigantes. Toda semana, toda quinta-feira, às 20 horas, entrevista, né, com pessoas que superaram as adversidades e conquistaram seus espaços. E eu já aproveito para mostrar para você a qualidade do trabalho que nós aqui da TV Cenário foi alugado nossos estúdios. E você vai ver um trechinho depois da qualidade do nosso trabalho. Você que precisa fazer suas lives, seus programas, faça conosco. O preço aqui é imbatível. No Bom Dia Poá, hoje é aniversário da cidade. E a prefeita fez um vídeo bem bacana em comemoração aos 72 anos de Poá. O que aconteceu na região, Júnior? Olha, cidades do Alto Tietê descartam a antecipação de feriados. Nós vamos falar sobre isso. Foi decisão do Condemate. Falando em Condemate, o prefeito Rodrigo Axux, que é presidente do consórcio aqui do Alto Tietê, né, das cidades do Alto Tietê, fala sobre o recebimento de tanque de oxigênio. Outra notícia preocupante:
pacientes aguardam leitos de UTI, né, por conta da Covid-19 aqui no Alto Tietê, e o número é grande. Menos de 24 horas, vocês vão saber o quanto de pacientes estão esperando. É, deixa eu ver o que é que eu botei aqui também, menino, que eu estou anotando aqui. Ah, e o Hospital de Poá, a partir de agora, ele só atende ou emergência ou urgência. Se você for com outra coisa, outra munganga, eles não estão atendendo não. E a gente vai dizer como é que a população de Poá e das cidades circunvizinhas, porque o povo Ferraz, a gente sempre vai lá mesmo, né? Verdade. Porque ele tem um atendimento bom. A gente vai explicar como é que vai ser feito. Posso ir nas notícias Pode. Gerais? Agora há pouco eu estava acompanhando a coletiva de imprensa, ainda está ao vivo. Deixa eu ver aqui, só conferir, ainda está ao vivo. A coletiva de imprensa do governador João Dória, né, lançando juntamente com o Butantan uma vacina para combater a Covid-19, mas uma vacina 100% brasileira. 100%? Sem coisa de fora, sem insumo de fora, que nem cachaça, que é para artesanal aqui no Brasil. Uma vacina 100% brasileira, eles estão pedindo autorização, Anvisa, né? Vamos falar até o nome da bicha daqui a pouco, viu? Deixa eu dizer aqui outra coisa, menino, que eu anotei. Ah, começa hoje no município de São Paulo, né? Aquele feriadão, nunca vi na história desse país um feriado. Menino, olha, a gente era besta, quando um feriado caiu na sexta-feira ou na segunda, caiu na sexta, a gente já ficava feliz. Vamos pra praia? Quando tinha, vamos pra praia. Quando tinha dois feriados, que um caia na sexta e outro na segunda, você só via brasileiro assim sorrindo de orelha a orelha. Pois bem, agora, né, pela primeira vez na história desse país, feriadão de 10 dias no município de São Paulo, a gente vai explicar o que abre, o que fecha, lembrando que esse feriadão não é pra todo mundo, ó. Se picar pra algum canto, não, embarcar não. Pelo contrário, é pra ficar dentro de casa, pra frear o vírus. E sabe o rodízio que sempre nos preocupa, o final da placa aqui em São Paulo? Mudou de horário e a gente vai explicar isso pra você daqui a pouco. É isso aí. Coloca a vinheta lá, Lucas, da musiquinha lá, porque tá rolando a enquete. Se você pudesse me dizer... Deixa pro jeito aí, Lucas. Mas e o programa inteiro? Se você soubesse o que fazer... Mas a gente tá sem áudio. Que você faria, aonde iria chegar? Se você soubesse quem você é, até onde vai a sua fé? O que você... 1, 2, 3 e 4, Inha, Neto do Cambiri, Fabinho, Tom, e quem você vai, ó, eliminar hoje? Roseli Soares disse que vai eliminar o Tonho. Deixa eu fazer uma justificativa. Hoje seria a entrevista com a Juliane Galo. Coloca a vinheta. Olha o que a Juliane Galo fez com nós. Com a Juliane Galo. Se você pudesse me dizer, se você soubesse o que fazer, o que você... Coloca a foto da Ju, né? A Juliane Galo. A Juliane Galo, ela viria hoje, seria entrevistada de forma virtual hoje, aqui da TV Senado. Ela que agora é diretora, né, do SIC de Ferraz de Vasconcelos, e ela disse, né, a justificativa dela foi plausível, né, ela tá certa mesmo. Ela disse que o seguinte, que ela já foi nomeada, né, diretora, porém, ainda precisa tomar posse. Ela não tomou posse ainda, né, ela não pode dar entrevista se ela não tomar posse. Ela foi nomeada, mas não tomou a posse. Após ela tomar posse, que agora no início da semana, no final da semana que vem, ela vai conceder entrevista aí pra TV Senado. Ai, TV Senado. Se você pudesse me dizer, se você soubesse o ela que... Ela não cancelou a gente não, ela justificou, tá aí justificado, tá, né? A não vinda viesse dela. Viesse como Juliane Galo mesmo, a bichinha, né? Hã? Viesse como Juliane Galo mesmo. Não, mas a pauta é sobre... Era diretora? Então tem que vir como diretora. Ela tem que vir como diretora. Mas... cancelou a gente. Ó, vamos começar o programa então. Quantos compartilhamentos, Lucas? Nós temos 84. 84 compartilhamentos. Vamos chegar a 100 então, ó. Compartilhar, escrever publicação, arrocha no publicar. Aproveita e vem na enquete de hoje que tá rolando aí, tá? Pra eliminar um vereador, né, do projeto dele, específico, tá, gente? É só o que ele propôs esse mês. Pode ser que o mês que vem ele melhore, né, e não perca. Então nós vamos escolher 4 vereadores todo final de mês pra gente fazer essa brincadeira saudável pra você de casa. 1, 2, 3 e 4. Lembrando a você que compartilhou todos os dias o programa,
Hoje, depois desse programa, vai ter um sorteio. Lembra que todo dia a gente fazia um sorteio? Todos aqueles prêmios serão sorteados hoje. Então vai ser vários prêmios sorteados. Cada dia que você compartilhou, você vai estar concorrendo àquele respectivo prêmio. Verdade. E hoje, eu não lembro o que a gente sorteava hoje, mas hoje também tem. Hoje tem. Uns quatro sorteios. Hoje era da ETRA. ETRA personalizados, ETRA. Né? Isso. Quatro sorteios teremos hoje. Então compartilhe o programa de hoje, modo público, e marca três pessoas. Eu tô vendo uma carrada de gente marcando aqui e vão ter sorte. Cleber de Araújo chegou, Jair e Vanessa Brás também. Bom dia. Hilda Vitória, um abraço. Vai lá, menino. Vamos para o Bom Dia Ferraz? Solta a vinheta, Lucas. Olha o relato desse jovem de Ferraz de Vasconcelos. O vídeo é um pouquinho grande, mas você vai entender, né? Ele relatou que a sua irmã, ela foi fazer cirurgia de apendicite no hospital regional aqui de Ferraz. Passou por 5 cirurgias. A família ia na hora da visita, os médicos falavam que a menina estava bem. E segundo ele, todo dia praticamente, durante o tempo que ela ficou, 2, 3 dias, em cada 3 dias fazia uma cirurgia diferente da menina para poder resolver. E não falou com a família que o estado era tão grave. E infelizmente, a irmã dele, esse rapaz aí que vai falar com vocês, que vai mostrar aí, a irmã dele veio a óbito, faleceu no hospital regional. Depois do programa nós vamos entrar em contato, né, com o hospital regional para saber de fato, né, a versão do hospital regional. Mas assista aí. Olá pessoal, olá galera, meu nome é Robson. Galera, sou morador aqui de Ferraz de Vasconcelos há 28 anos. Galera, eu vim aqui alertar toda a população ferrazense aí que ao levar seus parentes, seus familiares para o Hospital São Marcos, que fique em cima, tome cuidado, porque eu já tive 3 negligências na minha família com o Hospital São Marcos. Perdi minha irmã agora, domingo, dia 21, às 9 horas da noite. Ela ficou 1 mês internada lá, operou da apendicite. E na morte dela foi a 5ª operação, mexeram 5 vezes nela, abriram ela 5 vezes para mexer nela. E sem ligar para a família, sem avisar que ia ter operação. E nas visitas, que era 3 horas da tarde, que era meia hora só, eles falavam que ela estava tudo bem, que ela estava instável, ela estava acordada. Aí depois de uns 15 dias, eles sedaram ela para ela dormir, porque eles falaram que ela se mexia e abria a operação de novo. Aí para ela se manter calma, eles precisaram sedar ela. Mas antes disso, minha mãe foi visitar ela. Ela falou para minha mãe que ouviu eles falando que ela não tinha mais jeito, que a barriga dela. E ao passo minha mãe questionar ela, ao questionar os médicos, eles falaram, quem falou e perguntou, quem falou isso para a senhora? Aí minha mãe ficou quieta, né? E acabaram que eles sedaram ela para ela dormir, né? E ela ficou dormindo com eles fazendo operação nela, sem saber de nada, sem... As duas últimas vezes que eu fui visitar ela, tava sofrendo muito, gente, sofrendo demais, demais. E toda vez era a mesma historinha na visita, que ela tava instável, que ela tava se recuperando, que logo eles iam tirar a sedagem dela para ela acordar, que... pra não se preocupar que ela tava bem. E acabou que de domingo agora, dia 21 de março, eles ligaram pra gente 9 horas da noite para descer alguém lá no hospital. Eu já fui, já... A família já se desesperou, né? Porque já sabia, né? E porque quem visitava ela lá via a situação dela, que não tava sendo fácil. Galera, então eu peço... Até na hora do velório, de enterrar, foi tudo difícil, porque o médico, ele escreveu algumas coisas erradas lá na declaração de óbito dela, que prejudicou bastante nas funerárias. Eles não podiam mexer nela, não podiam arrumar,
e queria tacar ela pelada dentro do caixão e enterrar só. A família não ia ver. E minha irmã, ela operou e morreu de apendicite. Ela não morreu de Covid. Ela pegou uma bactéria no hospital. Tá escrito, e eles falou pra nós, antes dela morrer, que ela pegou uma bactéria no hospital. Então eu peço, galera, cuidado com seus familiares, toma conta, fica em cima. Eu tenho uma outra irmã aqui também, que sofreu um acidente com bomba aqui no Natal. Não sei se vocês sabem, Ferrazense, a Miliane. E levamos pra ela, pra lá, ela, esse dia que ela sofreu o acidente. Eles deram uma injeção nela e enfaixaram ela com faixa só e mandaram pra casa. Ela com um bebezinho morto dentro da barriga, o braço quebrado em 3 lugares. Mais uma negligência, né? E meu irmão, que ficamos esperando aqui mais de 2 horas. Meu irmão teve uma parada aqui. Ficamos esperando mais de 2 horas a ambulância chegar. E chegou um amigo do meu irmão lá de Goiânia, colocou ele dentro do carro. E chegando em cima do viaduto, os paramédicos, né, a ambulância estava descendo lá, depois de 2 horas. Aí ainda falaram pro meu pai pegar o meu irmão e colocar dentro do carro, porque assim como ele colocou dentro do carro, ele podia tirar ele e colocar dentro da ambulância. Gente, não é fácil não, é difícil, viu, mano? Você escutar isso de uma pessoa que fala que faz enfermagem por amor, que está ali para cuidar de pessoas. Gente, eles estão matando as pessoas dentro dos hospitais, gente. Essas visitas de meia hora não valem de nada, seus parentes estão sofrendo, gente. Eu peço para vocês que orem aí pelos meus pais, nos dê muita força aí. Não está sendo fácil. A Stephanie faleceu agora, domingo. Ela tinha 25 anos, uma menina boa, que só cuidava das nossas crianças. Ela nem saía de casa, gente. Eu peço pra vocês, ore bastante. E eu peço pra vocês aí que compartilhem esse vídeo e mande aí pra todo ferrazense aí, tá bom? Deus abençoe a todos aí. Logo mais eu volto com mais notícias aí. É que tá sendo difícil. Sendo difícil, a gente não entende até agora a causa da morte da minha irmã. Obrigado. Meus sentimentos, né, ao Robson, à família, né, que perdeu a Stephanie, né, uma jovem de 25 anos que foi fazer cirurgia de apendicite, né? Segundo ele, né, 5 cirurgias, né? Esse protocolo que está acontecendo agora, né, de quando a pessoa falece, está acontecendo com pessoas que morrem com a Covid, aquelas que não morrem também, é protocolo, a gente sabe, mas é muito triste esse relato, né, Ju? Não tem velório nesse... Assim como vocês lembram que a gente noticiava muito no ano passado, agora do mesmo jeito. Nesse período de pandemia não tem um velório como costumava ser antigamente, até de 24 horas, né? É mais restrito o número de pessoas. As funerárias também têm um protocolo, né, com alguns pacientes. Por isso que ele relatou que não queriam nem ali, organizar o corpo da irmã, né, para um funeral, enfim. É muito triste, é muito complicado. Tem muitas famílias que perdem um ente querido, mas a dor do luto ainda não passa. Não que você vai esquecer, mas ela não passa porque você não tem aquela concretização de um velório, de uma despedida, de algo como você dignamente gostaria de fazer. Isso é super complicado. Depois, desculpa, Jair. Depois eu só queria dizer o seguinte, não só para esse caso, mas no geral, como a gente desde menino sabe que a mãe da gente dizia, né, a gente vai para um hospital, é ficar o mínimo possível lá, ou quando a gente ia para um velório, ou para um cemitério, não sei se tua mãe fazia isso. Quando a gente chegava em casa, minha mãe só voltava a tirar a roupa da gente no meio da rua, né? Vai logo tomar um banho, porque sabe que existem riscos de contaminação. Então, uma pessoa que está muito tempo no hospital, ela infelizmente está sujeita a contaminações ali próprio do hospital. E isso complica bastante. A gente vai entrar em contato posteriormente com o hospital regional para saber de fato essas denúncias, porque foram coisas sérias que foram faladas, né, sobre... É claro que a gente entende que ele, nesse momento, está muito triste. Perder uma irmã nova não deve ser fácil. Sim. A gente quer saber do hospital regional por que, né, e não foi passado para a família o quadro clínico da jovem,
Segundo ele, o hospital não falavam de fato o que estava acontecendo e tranquilizavam sempre a família. Isso não é protocolo, tem que avisar a família sim. Por isso que tem, né, todo dia eles têm que passar um relatório, um balanço do que aconteceu no dia passado para a família, para saber o que está acontecendo de fato. Segundo ele também, ela pegou infecção dentro do hospital, foi para tratar de uma coisa e pegou infecção isso. Lá dentro. Ele também, movido pelo sentimento de perda, né, disse que teve maltrato, que tem enfermeiro que está matando as pessoas. A gente entende que ele está triste com isso, porque eu conheço muitos profissionais da saúde que trabalham incansavelmente. Não, nós não podemos generalizar, porque se não fosse muitos profissionais da saúde hoje, enfermeiros, médicos, que estão dobrando, se arriscando, morrendo, né, muitos de nós não estaríamos aqui. É claro que tem caso, todas as profissões têm aqueles maus, né, profissionais, e a gente sabe que na saúde também tem. Mas a grande maioria, pelo menos o que eu conheço, estão fazendo grandes trabalhos. Então, a gente quer saber do hospital de fato, né, o que aconteceu neste caso, para a gente poder trazer aqui para vocês. Né? E mais uma vez, sentimentos aí para a família do Robson, que perdeu a jovem Stephanie de 25 anos. Gente. Tem muitas pessoas da família da Stephanie, que eu estou vendo aqui nos comentários, que estão nos assistindo nesse momento, a todos os familiares, os nossos sentimentos em nome da TV Cenário, do Grupo Cenário de Comunicação, os nossos sentimentos por essa perca irreparável, viu? Eu posso mandar um abraço aqui para ela que está nos assistindo lá de Mogi das Cruzes, Rose Oliveira, o Raimundo, estão assistindo a gente, as meninas da Caçales, um forte abraço. Chegou também tia Sônia que está comentando, tia Nalva, minha irmã Elisângela Barros Anjos, está lá em Petrolina, Pernambuco, meu cunhado, meus três sobrinhos assistindo. Tem muita gente assistindo aqui. Né? O programa da Alice Alves desejando bom dia para o Jair Júnior, né? Eu ia dizer Lucas de França, Lucas de França é você, né? Tá aqui também. Vai lá, menino. Vamos continuar falando no Bom Dia, no quadro Bom Dia Ferraz. Ô, Júnior, você sabe o que é inidoneidade? Inidoneidade? É uma pessoa que não é idônea, não tem um perfil idôneo, não é de confiança. Segundo, fuleiro. Segundo né, essa palavra... Né, A prefeitura da cidade de Ferraz de Vasconcelos, ela justificou, a prefeita Priscila Gambari, ela justificou o cancelamento da OS Esperança e Vida, Instituto Esperança e Vida. Volta aqui, ó, Instituto Esperança e Vida, foi feito um contrato na época do Zé Biruta para gerir 5 postos de saúde na cidade de Ferraz de Vasconcelos. Tempos atrás, nós fizemos uma enquete aqui, as pessoas que estavam indo até o local para poder ser atendida por essa OS, disseram, 80% das pessoas que votaram, que eles estavam fazendo, pelo menos na questão física, de tratamento com as pessoas, um grande trabalho. Tanto que 80% das pessoas que votaram disseram que estavam fazendo um grande trabalho. Porém, a prefeita da cidade, coloca lá, Priscila Gambari, cancelou o contrato, né, o contrato com essa empresa, que segundo informação é de um ano, que começou em agosto, né, do ano passado, na época que veio, que foi feito julho, né, no final de julho, e venceria agora no final de julho deste ano. Então é um ano de contrato, né, e venceria no final de julho deste ano o contrato com essa UES, que recebe do município 1 milhão e 800, mais ou menos 1 milhão e 800 mil reais por mês para poder gerir, né, esses postos de saúde. A prefeita cancelou, né, lançou no edital, no BOM da cidade. Coloca lá aquele papel que eu te mandei, o primeiro, Lucas, no BOM, no jornal. Dá um zoom aí para me poder ler, se eu consigo ler lá o que a prefeita... Você consegue ler melhor do que eu, Júnior? Dá uma lida só nessa parte aí para mim. A primeira frase, né? Isso. Extrato e rescisão contratual, considerando a manifestação... Exara pela Comissão de Acompanhamento, Monitoramento e Avaliação do Contrato, e tem o número 159/2020, acostado às folhas 3/18, que rejeitou as contas prestadas pela entidade, bem como o parecer jurídico exarado determina a rescisão unilateral do contrato 159/2020. Ponto, só um minuto, daqui a pouco você volta. Volta aqui, Lucas. Cancelou unilateralmente. Isso quer dizer o seguinte, foi a prefeitura que cancelou. Não teve acordo entre a prefeitura e a OS. É assim, a prefeitura identificou algo errado nessa OS e cancelou o contrato. Volta lá, Lucas. E aí diz o nome do contrato, aplicando-se a sanção de multa nos termos da cláusula 15ª do contrato
supracitado no valor a ser apurado pelo setor técnico competente e aplicando-se também a penalidade de declaração de indoneidade para licitar ou contratar com a administração pública pelo período de um ano. Procedimento este em observâncias às prescrições às cláusulas 6.2 do instrumento contratual. Volta aqui. Ó, eu tinha dito ontem que para cancelar um contrato que está em vigência tem que ter alguma justificativa, vocês assistiram. É, a justificativa da prefeitura é que essa empresa é inidônea, ou essa OS. Não tem lisura. Não tem lisura. Prestação de conta, né? Segundo a prefeitura. Aí você pode falar, mas como que você sabe que é empresa, né? Como que você sabe que é o que é essa OS, se não tá o nome da OS aí? Volta nesse documento que eu vou provar para vocês que é a OS. Volta novamente lá, Lucas. Não, põe o documento lá todo. Vai na segunda linha lá. Dá um zoom na segunda linha. Segunda linha. Ao número do contrato 159/2020. Eu não sei por que a prefeitura não colocou o nome da OS aí. Né? Deveria ter colocado o nome da OS. Né? Mas não colocou, mas a gente sabe ir atrás. Contrato número 159/2020. Vamos provar que é a OS? Coloca o outro documento aí. Isso aí é o da prefeitura. Contrato 159/2020, né? Coloca na segunda linha do lado de cá. Dá um zoom na segunda linha ali. Contrato de gestão 159/2020. Opa, achei quem que é. Vai na última linha agora. Na última linha desse coisa, tá? Na penúltima. Né? Tá lá, ó. Gestão de desenvolvimento de atacado. IEV, né? Tá o contrato, tá o CNPJ da empresa. Tá tudo aí da empresa que gere os hospitais, os postos de saúde de Ferraz de Vasconcelos. Sobe na primeira linha lá. Na primeira linha. Ah, lá tá bom. Contrato de gestão, tal. É o contrato que foi feito aqui de um ano com a prefeitura de Ferraz na época do Zé Biruta. Então tá aí. A prefeita cancelou o contrato. Os funcionários, né, que estão de aviso vão até o dia 24 do mês que vem. 24/4. E a prefeitura municipal disse que a empresa é inidônea. Então a gente vai ficar apurando os fatos. Pelo que eu sei da entidade, eles vão entrar com recurso, cabe recurso da OS, né? Cabe recurso da OS, né? Que vai justificar, né, ou não, se ela é inidônea, se não está fazendo. Pelo que eu fiquei sabendo, foi prestação de contas. Parece que a prefeitura identificou algo errado na prestação de contas, né, dessa OS. Prestação de contas é assim, gente, vamos lá. Prestação de contas. Explica aí no popular. É, vamos lá no popular. Já tava com a ponta da língua aqui. Prestação de conta. A prefeitura contrata a empresa para fazer aí. Coloca o nome da OS, né? Coloca novamente a arte aí. O Instituto Esperança e Vida contrata para receber R$1.800.000, certo? E aí a empresa, ela tem que prestar conta. O que é prestar conta? Os 1.800.000 tem que ser destinado para aquela função. Ó, se é para contratar, salário foi tanto, para comprar remédio foi tanto, pra... tá, presta conta, tá? Bateu a conta? Beleza, vamos continuar. Se não bateu a conta, é cancelar o contrato. Porque ONG, terceiro setor, não pode ter lucro. Tem que zerar, bater 0 a 0. Né? 1.800.000. X para isso, X para aquilo, somou 1.800.000. Bacana, vamos renovar, vamos continuar. Pelo que se sabe, pelo que a prefeitura está fazendo, teve inidoneidade. Não bateu a conta. O dinheiro foi para outros fins. Não sei para que fim foi. E a prefeitura parece que identificou esse problema lá. Por outro lado, a ONG disse que não tem problema nenhum. Parece que vai recorrer e a gente vai passando para você. A única coisa que eu sei, que vai dar muito pano pra manga essa questão aí, é da ONG. Extraoficial, eu fiquei sabendo que tem gente lá dentro que tá uma briga com a administração, que não tá gostando muito que a prefeita tá tomando essa decisão de cancelar o contrato com essa ONG, não, a prefeita Priscila Gambale. Tem muita gente lá, fiquei sabendo, extraoficial, diga-se de passagem, que tem aí pessoas aí que não tá gostando muito que a prefeita cancele o contrato com o Instituto Esperança e Vida. Eu não sei o motivo. Tem duas perguntas aqui, que é do Andréa França Santos e outra pessoa, Edson Dinga. Quem vai vacinar o povo agora?
Tem então, funcionário no... Vou chegar agora nesse ponto. Já vai agora explicar, porque olha, essa ONG tem uns funcionários que trabalham em 5 postos, isso, não é isso? Aí a ONG vai até dia 20, não sei quanto, Jair vai dizer. Dia 24. Depois ela sai, e aí, Jair? Na realidade, já estão fazendo outro contrato, pelo que eu fiquei sabendo, com a nova ONG. E parece, quase certeza, depois vocês vão ver com as pessoas que mandam pra gente o furo de reportagem verídico, que essa nova ONG que está chegando na cidade, o que foi pedido pela prefeita, que eles continuassem com todos os funcionários. Então, na prática, a população não vai sentir a diferença, porque eles não vão sair. Eles estão de aviso prévio até o dia 24 do 4, né? Dia 25 é recontratado. E aí, faz o contrato antes, quando for no dia 25, só muda o contrato, as pessoas continuam trabalhando da mesma maneira. Porque o que foi pedido, pelo que eu fiquei sabendo, extraoficial, que a prefeita pediu para que tivesse irregularidade, contratasse uma nova OS, mas que não mandasse ninguém embora. Que as pessoas que estivessem trabalhando, continuassem trabalhando, até para a cidade não sentir essa diferença, né, com os funcionários. Tem outra pergunta aí, Júnior? Inclusive, os funcionários, minha gente, é quem está... Antes do povo é quem está na ponta da corda, né? Isso aí. Né, Jair? Não tem nada a ver um funcionário que trabalha com determinada organização social, se a organização social, às vezes, pisa na bola em algumas questões. Não tem nada a ver. A não ser que se participe de coisa errada, que eu acredito que não seja esse motivo. O Tadeu tá perguntando, Jair, o valor poderá ser maior nesse novo contrato? Né? Solta a língua. Aí já não é comigo, viu, Tadeu? Eu não tenho uma bola de cristal pra não saber. Não sabe. Não é mãe de nada ainda, né, meu filho? Eu acho que pode... Pra mim, não pode aumentar. Aqui, ó, é 1.800.000 reais para gerir 5 postos. Eu acredito que para aumentar, tem que aumentar o número de postos de saúde, porque não são só 5 postos que nós temos aqui em Ferraz, né, Júnior? Nós temos diversos postos. Só antiga, né, que ainda está em vigor, a Esperança e Vida, ela está gerindo apenas 5. Se nesse novo contrato aumentar o número, né, vamos supor que eles falam, vamos colocar o S para gerir todos os postos, né, se multiplicar esse valor aí, a cidade não vai ter condição de pagar. Eu acredito que vai continuar com... Tomei até um susto, o Luiz chegou ali. Não tinha ninguém aqui, eu olhei uma pessoa ali. Eu só vou cair. O que acontece? Se porventura aumentar o número, vai aumentar o valor. Mas eu não acredito que a prefeitura tem condições. Só, vamos colocar aqui, eu não fiz essa conta, mas 1.800.000 divide por 5, quanto é que dá por cada OS, mais ou menos? Cada posto de saúde. 1 milhão. Quem quer dividir aí? 1.800.000, estamos ao vivo, hein? Já prepara o vídeo da Dilma para mim, que ele fala 300. Vai, Jair, calcula. Lá. 1 milhão... Não, vou pôr na calculadora para não errar. Deixa eu achar aqui, Júnior. 1.800.000, vamos ver se é certo. 1.800.000, peraí, opa, 1.800.000 dividido por 5, né? Vai dar mais ou menos 360.000 reais por cada uma. Vamos supor que Ferraz tem o quê? 12 postos de saúde? Você acha que tem mais São ou menos? São 13. 13, olha, quase acertei. São vezes 13. 4.680.000 reais por mês. A prefeitura não vai ter condição de colocar a OS em todos os postos de saúde. Se a prefeitura falar, não, eu quero colocar nos 13 postos da OS, é quase 5 milhões de reais. Hoje não precisou da Dilma, não. Hoje passou. Minha gente, eu tô vendo um monte de coisa aqui. Eu vou falar assim, genérico. Um genericão aqui de políticas públicas na área da saúde e gestão pública. Certo. Precisa, tudo que um órgão público vai fazer, precisa de uma licitação. Só que existem algumas ocasiões que toda aquela parte burocrática, de edital, etc e tal, ela é antecipada quando tem um caráter de urgência. Isso, me dá medo, isso se dá com saúde, educação, dentre outros. Não estou dizendo que é isso que vai acontecer, só estou explicando aqui. Por fim, esta OS, em questão de Ferraz, tratava de 5 UBSs. Tratava ou trata 5 UBS. Ela ficará até a metade do mês de... Vai passar um pouco ainda, a metade do mês de abril. 24, não é isso? Pronto. Aí tem gente desesperada aqui. Ah, quem vai me vacinar? Uma senhora que botou, tem 64 anos. Um profissional de saúde vai me vacinar, não se preocupe. A OS indo embora, não vão botar um cadeado na frente da UBS e vai fechar, não. Até porque antes dessa OS, existia as UBS, existia profissionais. A questão da OS, que é legal, né? As OS, elas são legais perante a lei, né, em estender um trabalho para o terceiro setor, um trabalho que é função pública, estender para o terceiro setor. Isso é legal. Agora,
Quando Jair, por exemplo, me coloca em uma responsabilidade e eu tenho que prestar contas a ele daquilo que me foi confiado, tem que bater tudo certinho, tem que preto estar certinho. Branco. Se Jair disse, isso aqui, não, isso aqui eu rasurei, isso aqui eu fiz assim, eu dei um... Isso não existe. Até porque a prefeita... Não estou dizendo, pelo amor de Deus, para não ser processado. Não estou dizendo que esta OS de Ferraz fez isso. Estou dando um exemplo geral na questão de gestão pública. Fala, meu filho. Ó, alguma coisa de fato aconteceu, tá? Alguma coisa aconteceu. Porque para a prefeita Priscila Gambari cancelar o contrato alegando inidoneidade... Isso, falta de lisura. Ela não pode cancelar assim. Cancelar. Isso não existe, pode. Isso não pode. Até porque nós vamos falar, vamos supor que seja 5 meses. Que falta aí para completar um ano de contrato. 5 vezes 1.800.000 vai dar quanto? 9 milhões de reais, vê se é isso. Cadê o vídeo da Dilma? Dá não, meu senhor. 9 milhões de reais, vai. Vamos ver se eu acertei. Vamos ver se eu tô bom de conta. Feio, não tem nada aqui, eu não marquei nada. Olha lá, 1.800.000 vezes 5, vê se é isso. 9 milhões? 9 milhões. Qual que é o cálculo? 1.800.000 vezes 5. Hoje vai rolar Dilma aqui, eu tô sentindo. Vezes 5. 5. Parabéns, Jair. Disse a você que você ia acertar. 9 milhões de reais. 9 milhões de reais. É o que a OES ainda tinha que receber no contrato. Ninguém rasga 9 milhões de reais. Então a OES com certeza vai entrar em contato aí com os advogados para poder rebater o que foi falado aí. E aí, vamos lá, eu quero só saber um negócio. Se tiver algum advogado, me tira essa dúvida aí. Tá inidôneo, mas a prefeita pagou 2 meses aí de 1 milhão e 800 vezes 2, 3 milhões e 600. Para onde vai? Eles têm que devolver? A OES tem que devolver esse dinheiro? Se é inidôneo, por que a prefeitura da cidade pagou aí 2 meses de 1 milhão e 800 reais? Como é que fica isso? A gente quer saber, né? Eu posso responder? Eu não sou advogado, não. Não, pode. Mas é multa contratual. Multa contratual? Multa contratual. Pode olhar que no documento da prefeitura deve citar sobre isso. É? Por quê? Lembra que a gente já disse isso? No contrato, eu vi o edital, aceitei o contrato, fechei contigo. E aí tem umas cláusulas, né? Multa contratual. O que disser ali no contrato, por isso que ela usou a palavra no documento unilateral. Ou seja... foi uma decisão da prefeitura, né? Só que ela não pode tomar isso do vento. Ah, não tô fazendo nada, vou tirar SOS, né? Ah, eu vou tirar porque eu quero botar outro povo. Não é isso. Tá fazendo certinho? Trabalha. Isso. Tá fazendo errado? Parabéns de cortar no momento certo e não deixar mais 5, 6 meses para depois dizer, ah, tava errado. Né? Vamos ficar de olho agora, né? Acompanhar os próximos capítulos. Os capítulos, saber quem é essa nova OS, quanto será o contrato. Mas é assim, pessoal. A TV Cenário, ela não tem lado aqui. Não tem lado de prefeita, não tem... O lado é do povo. A gente vai fazer sempre matérias de interesse público. Você sabia que eu fui cancelado, né? A TV Cenário foi cancelada. Não vou falar qual prefeitura, mas vocês já devem imaginar. Foi cancelado. A gente não recebe mais comunicado. Tiraram a gente do mailing, que chama, né? De e-mail, não chega mais e-mail. Bloquearam eu em tudo o WhatsApp. Você tá bloqueado. Tô bloqueado. Coloca aí o... Coloca a música pro Jair. Coloca a música aí. Eu fui bloqueado, ó. Fui, ó. Se você pudesse me dizer, se você soubesse o que fazer. Maria, ficou magoadinho comigo, né? Uma pessoa que trabalha na comunicação. Não tô falando da prefeita não, viu, gente? Não, não é a prefeita e não é o deputado, senão você vai estar falando da prefeita, não. Uma pessoa ligada a uma certa Secretaria de Comunicação me cancelou. Coloca aí a vinheta. Coloca a vinheta. Se você soubesse... Se você pudesse me dizer... Se você soubesse o que... Tirou o Grupo Cenário do mailing. Não recebeu mais e-mail. Pra mim agora saber de matéria dessa prefeitura, tem que entrar no site, no Facebook. Porque assim, todo grupo de comunicação sério, que é o nosso trabalho... As prefeituras, nós recebemos diariamente, né, as matérias de todas as cidades. Essa cidade em questão me cancelou, tirou a gente do meio, não recebo nada, eu que tenho que ficar indo atrás. Não responde mais o WhatsApp porque me bloqueou do WhatsApp. Mas não tem problema, a gente vai continuar fazendo um trabalho que vai de encontro às necessidades das pessoas, né, das pessoas. Então, respeito é muito bom, mas o respeito, você não pode só dar aquela pessoa que fica te bajulando 24 horas, puxando o saco. Respeito é aquela pessoa que faz a verdade, que fala a verdade. A hora que nós errarmos,
volto a falar, a hora que nós errarmos, fazer alguma coisa que fere a honra, a moral de alguém na política, eu vou ser muito homem, eu já fiz isso, de pedir perdão, desculpa. A gente erra, a gente não é perfeito. Agora, nós sermos cancelados porque estamos falando a verdade, aí é difícil. Mas nós fomos cancelados, mas não tem nada. A gente vai continuar trabalhando aqui na cidade. Vai compartilhando, marcando o seu... Paulo tá comendo na casa do Noca aqui nos comentários. Quero um abraço pra meu tio Elton Lima, Elton Champs. Oi, tio, saudades. Minha prima tá esterto que tá assistindo. Tem uma carrada, as perguntas estão subindo muito rápido. Alguém perguntou o serviço que a OS faz é sem fins lucrativos. Sem fins lucrativos. E por que é que recebe? Não, é assim. Porque é um terceiro setor, não é caridade. Vou explicar. Né? Você recebe para fazer o custeio da manutenção. Isso. Não é que as pessoas não recebem. Todos que trabalham na OS recebem, tem salários. Que já está imbuído, né, no contrato que é feito para a prefeitura. O administrador, o gerente, o médico, o enfermeiro, o remédio. Já está tudo embutido. Então o que eles têm que receber é aquilo. O que passar daquilo é ilícito. Então, parece que a prefeitura identificou algo nesse, acima do valor que é pago em tudo, alguma coisa está errada. A gente precisa saber o que é, porque não foi, nesse documento que eu apresentei para vocês, não foi dito exatamente o que é. Agora, não sei se a prefeitura tem obrigação, vai ser divulgado depois, na prática, o que aconteceu neste caso, e a gente, com certeza, vai dar notoriedade. Neste documento, coloca... Você tirou já o documento, Lucas? Dá pra você pôr novamente? Coloca um documento da prefeitura, né, que foi no jornal bom que eles têm pra divulgar as ações que a prefeitura faz. Porque toda vez que a prefeitura cancela um contrato, tem que ser divulgado. Ó, pode dar um zoom ali pra você que chegou agora? Isso é um contrato da prefeitura, tá bom? Foi um distrato que a prefeitura teve aí, né, para a empresa. Ah, Jair, como você sabe, olha lá, contrato 159/2020. Volta no outro documento lá, Lucas. Ó, barra, ó, 159/2020. Dá um zoom ali, né? Na segunda linha, 159/2020, a OS tá aí, CNPJ, é com a OS, foi feito o extrato com ela. Bom? Então, o que acontece? A gente vai saber cenas dos próximos capítulos, para saber, de fato, o que aconteceu. Tem mais alguma questão? Pronto, olha, respondido aqui, a Ailton até colocou, sem fim lucrativo, toda a organização social, toda essa, ela é sem fim lucrativo. E aí o terceiro setor pode assumir um serviço? Pode, mas porque ela não vai enriquecer com aquele serviço. É, não pode enriquecer, não pode pegar dinheiro, ajudar um, bancar a eleição de outro, não pode fazer isso. Isso não existe. Isso não existe, isso, né? Não existe. Não que isso aconteceu aqui. Agora ela contrata pessoas e aí, como Jair colocou, imbuído a isso, naquele contrato geral, já tem os valores e aonde vai ser destinado as pessoas e insumos, tá bom? É. Nós vamos... Deixa eu dizer bem rapidinho, que eu sei que tu tá doido pra dar tua pauta, eu tô só conversando aqui. Eu queria mandar um abraço pra dona Cida Costa, bom dia, dona Ailton Peda Costa. Eu vi um vídeo do Ailton e uns retratos de dona Cida sendo imunizada, né, nesta campanha aqui em Ferraz contra o coronavírus. Parabéns, viu, dona Cida? Fiquei muito feliz, acho que é a primeira dose, fiquei muito feliz, parabéns. Ah, Rosalie Soares disse assim, eliminaram o Jair, coloca a vinheta. Ó, se você pudesse me dizer, se você soubesse o que me tiraram, me bloquearam no WhatsApp. Tu tá igual o Carol com K, menino? Carol, será que tu foi 99.17? Me bloquearam inteira. Mas não tem problema, não. A gente vai atrás da notícia, né? Não quer falar com a gente, é um direito, né? Não acho certo, porque tem que ser democrático, né? Manda pra um grupo de comunicação, tem que mandar pra todos. Mas ficou magoadinho, eu não tô falando a prefeita não, viu? Mas ficou magoadinho, dói, e vou bloquear ele, não quero mais falar com ele. Magoei, aí me bloqueou e tudo. Mas a gente vai continuar trabalhando, tá? Vamos continuar fazendo um trabalho sério. Deixa eu dar uma parcial da enquete. Jair a enquete com de hoje, Jair com K. Jair com K, vai Jair com K. Jair com K. Ó, a enquete de hoje, parcial... Eliminado do mês, né? Os vereadores aí, 4 vereadores, qual a ação destes vereadores você acredita ser desnecessário neste momento? O vereador Inha, né, não quer trabalhar presencialmente agora, quer trabalhar de casa, número 1. Número 2, vereador Neto do Cambiri propõe, né, tapa buraco e lâmpada de LED lá no Cambiri. Número 3, Fabinho adia votação sobre academias, né, se tornar aí serviço essencial. Número 4, Tonho, né, denuncia aglomeração no Bom Prato. 1, 2, 3 e 4, parcial. Até o momento está assim, o número 1,
41%, 34 votos. O número 2, 10%, 8 votos. O número 3, 30%, 25 votos. O número 4, 19%, 16 votos. Vou repetir o número 4. 19%, 16 votos. Até o momento tá como, Jair? Vamos pelo rabo da gata, né? Nossa, agora vai fazer uma confusão generalizada. Não, eu vou falar quem é que tá sendo eliminado, pra ficar mais fácil até pra mim aqui. Vamos falar quem tá ficando sendo eliminado até o momento, né? Com 41%, 34 votos. O eliminado até o momento é o vereador Inha. Coloca na tela, o Inha tá sendo eliminado. Que pra ele agora, semana que vem, não vai ter trabalho, vão trabalhar de casa. Eles estavam trabalhando lá na Câmara, os vereadores estavam com distanciamento. E não pode, com as portas fechadas, pra nem ninguém pode certo, entrar. Só que agora ele falou que... Aumentou muito, né? Os casos de coronavírus. Vamos trabalhar de casa, dentro da nossa casa. Então, o Inha... Se você pudesse me dizer... Eu vou ser eliminado por mais algumas pessoas. Vai, eu acho que daqui um dia... Daqui um dia o povo pra Jair. Eu vou virar pior que a Carol com Caio Ferraz. Mas não tem problema. Já pensou em morar em Suzano? Brincadeira. É, eu vou mudar daqui, Ferraz. Até o momento, o número 1 tá ganhando ou perdendo, né? 41%. O eliminado até o momento é o Inha, 41%, 34 votos. Em segundo lugar, que tá ficando em segundo lugar, é o número 3, Fabinho. O 3, Fabinho, tá ficando em segundo lugar. Em terceiro lugar, tá ficando o número 4, o Tonho. Né? O Tonho tá ficando em terceiro lugar. E em quarto lugar, tá ficando o Neto do Cambiri. Então, o Neto do Cambiri tá ganhando. Tá ficando em U, tá ganhando. Porque as pessoas falaram que é o menos, é o que tem mais importância dos 4, é o Neto do Cambiri até o momento aí. 1, 2, 3 e 4... Vai votando, no final do programa tem resultado final. É isso aí. Vamos continuar aqui? Deixa eu ver que eu vou falar de Ferraz de Vasconcelos, né? É, a TV Cenário, eu fiz esses dias uma live na frente do Bom Prato, não para mostrar apenas a aglomeração, mas principalmente para mostrar a dificuldade de várias famílias, que antigamente a gente falava de Bom Prato, pensava assim, morador de rua, pessoa com vulnerabilidade social... E aí eu fui lá pra fazer um vídeo, até tem um print aí, né, Lucas, que eu te mandei. Olha o alcance que alcançou até o momento, né, essa live que eu fiz. 8 mil visualizações, alcançou 17 mil pessoas, vários curtidos, compartilhamento, então esse foi alcance. Vou mostrar também parte da live que eu fiz no local, pra mostrar pra você como tá a dificuldade. Pra isso que servem as ações sociais, inclusive nós estamos fazendo uma pra arrecadar alimento, pra doar pras famílias carentes da nossa cidade. Coloca lá, Lucas. Estão tendo que quase madrugar no Bom Prato para poder se alimentar, infelizmente, por falta de assistência aí dos nossos governantes. Vou mostrar para você que está chegando agora, onde está a fila do Bom Prato aqui em Ferraz de Vasconcelos. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Vai chegando. Olha onde está a fila do Bom Prato. Pessoas, como eu disse, moradores da cidade que precisam se alimentar. Deixa eu correr aqui, ó, porque a fila tá muito grande. Vou mostrar para vocês, estão chegando agora. Hoje nós abordamos, né, nós abordamos na TV Cenário, né, essa questão da assistência social do governo do estado e também dos municípios, né, que precisam de certa forma ajudar as pessoas da cidade. Olha só essa fila, gente. Dá uma olhada nisso aqui. As pessoas precisam, né? Pessoas aí que precisam vir aí nas suas filas para poder vir se alimentar, alimentar suas famílias. E a gente fez uma reportagem hoje na TV Cenário falando sobre esse assunto. Vai marcando os seus. Bom, tudo bem, filho? Como você tá, meu? Tudo bem, filho? Bom? Legal? Eu não fiz entrevista com ninguém, até para poder respeitar a questão, né, do distanciamento, mas a filha estava dando volta no quarteirão. E aí eu também, em um momento da live, eu falei que só tinha uma pessoa naquele momento que trabalha na unidade, né, do Bom Prato, olhando a filha com megafone na mão, com megafone na mão, organizando as filas
a fila no local, que estava muito apertada um em cima do outro. Em cima disso, a prefeitura da cidade de Ferraz de Vasconcelos foi até o local para fazer a fiscalização. Pode colocar as fotos agora, Lucas. Né? A prefeitura da cidade, em parceria com a Vigilância Sanitária, né, a Secretaria de Desenvolvimento Econômico de Ferraz de Vasconcelos, supervisionou o atendimento do restaurante Bom Prato na última terça-feira, dia 23. A fiscalização verificou a qualidade da comida que está sendo servida e a organização das filas para que não haja aglomeração. Né? O Bom Prato é um programa social que oferece refeições a um baixo custo às pessoas de situação de rua e vulnerabilidade social. Né? A equipe, né, acompanhará diariamente as medidas de proteção social, como a organização de filas, entre outros. A Prefeitura Municipal lançou uma matéria falando especificamente a isso. Quero agradecer, né, a Prefeitura por ter assistido, né, claro, a live da TV Cenário e ter tomado providência, principalmente nessa questão das filas. A gente sabe que a comida lá é muito boa, sempre foi. Excelente. Sempre foi, mas a preocupação, não só nossa, como a do Tonho também, era por conta da aglomeração da fila. E segundo a Prefeitura Municipal, o vice-prefeito, né, o Daniel Balk, eles vão ficar encarregados também a partir de agora de dar uma organizada na fila lá. Obrigado novamente à Prefeitura por ter assistido a live da TV Cenário e tomado providência. Parabéns à doutora Raquel Timóteo, lá do Bom Prato, ela que coordena aquela equipe do Bom Prato ali. Parabéns à Prefeitura de Ferraz, Priscila Gambale, Daniel Balk, parabéns a todos os envolvidos aí por essas ações. Tá certo. E parabéns à TV Cenário, que foi lá preocupar-se com o povo, tá, viu? Tá certo. Ó, vamos passar rapidamente, né, o Jornal da Semana. Sexta-feira tem Jornal da Semana e o Júnior vai falar os destaques dessa semana. No Jornal Cenário Notícias dessa semana, você vai ver que os municípios do Condemate não vão antecipar feriados. Você vê a parceria com o projeto Recomeçar articulada para promover a limpeza na cidade e a inclusão em Poá, né? Projeto aí envolvendo o vereador Edinho da cidade de Poá, que está ali no retrato com a Márcia Bim. Números de vacinados supera contaminados em Ferraz de Vasconcelos, uma boa notícia. E aí você vai ver também questões dos vereadores daqui da nossa cidade e notícias das cidades ao TT que começa a partir de agora. Taca no pau aí, menino. Parabéns aos nossos parceiros. Chibata tá ali firme e forte. Chupa essa manga dessa semana, imperdível. Bombando. Entra lá para dar uma lida. Aqui a campanha, que daqui a pouco já vai falar sobre ela. Quem tem um pouco ajuda, quem não tem. Para você fazer sua doação até o dia 3 do 4, né, sábado, aqui na sede da TV Cenário. Ali o vereador Edinho, que fechou uma parceria importante com o projeto Recomeçar, articulando assim a limpeza da cidade, que está sofrendo com isso, a cidade de Poá, e a inclusão da mesma. Parabéns ao vereador Edinho. Aí reunião, pode dar o Zoom, reunião do Condemate. Alguns prefeitos presentes nessa reunião. O presidente está ali, Rodrigo Achiuxi, Márcia Bim está ali, Priscila está ali, o Buíques está ali, outros prefeitos também estão, né, para decidir a questão dos feriados aqui da cidade, da região. Notícia de Ferraz, número de vacinados supercontaminados em Ferraz de Vasconcelos. Você vê a quantidade já de doses aplicadas aqui nesta matéria. Vamos para o próximo, meu filho. Olha os nossos parceiros. Uma entrevista muito emocionante com Thaís Alves, falando sobre síndrome de Down. Ela que é mãe do Nicolas. Ela que é mãe do Nicolas. Parabéns, uma entrevista lindíssima que nos emocionou bastante. Vamos para a próxima, meu filho. Imunização contra a Covid chega a 91% do público estimado na cidade de Suzano. Olha, parabéns aí, Suzano. 91% do público estimado. SEMAI garante recursos para coleta de esgoto no Parque Santana. Isso também lá em Suzano. Está previsto R$1 milhão, viu? Vamos lá, meu filho. Prefeitura de Itaquá conquista cadastro de banco de alimentos estadual. Deixa eu ver outra. Aí, parceiros nossos, evitando aí colocar seu lixo ao alcance dos animais. Tem mais, meu filho? Tem a coluna do Augusto do Jornal. Tem um comunicado de Poá que os feriados não serão antecipados. Próxima página. Aqui os vereadores da cidade de Ferraz. Ele é o Fox, né? A prefeitura verificando se tem como reativar o hospital de campanha, mesmo sem apoio oficial. E volta lá, meu filho. Tem outro lá. E o vereador Cláudio Ramos, que fala sobre a dívida dos 50 maiores devedores, as empresas
né, que estão devendo aqui em Ferraz. Ele que foi como vereador conversar com a prefeita Priscila Gambale para ver se o Poder Executivo pode fazer alguma tomar alguma providência em relação a isso. Próxima página, professor Diego Moreira falando sobre as alertas. As escolas precisam falar sobre o luto. É um assunto que está em pauta em todo o Brasil. E você, seja um assinante do Cenário Prêmio por apenas R$10. Entre em contato com a gente. É isso aí. É, inclusive, eu gostaria que o Lucas repetisse aí, né, a página da promoção nossa, né, na realidade da campanha de arrecadação de alimento que nós estamos fazendo aqui na TV Cenário. Quem tem um pouco, ajuda quem não tem. Será no sábado que vem, no próximo, sem ser amanhã, no próximo sábado. Né, nós vamos se organizar aqui na sede. Gostaria que você viesse aqui, claro, com distanciamento, trouxesse os seus alimentos. É, para que a gente possa doar para várias pessoas. Hoje eu vou fazer ligações a empresários para ver se eles conseguem ajudar cada um com pelo menos uma cesta básica. Né? A UPI, Unidade Paulista de Imagens, já doou 5 cestas básicas. E eu estou pensando na loucura, um negócio bacana aqui. É, se topar, eu estou querendo trazer, fazer o dia todo de live aqui com as pessoas cantando aqui, ao vivo, durante o dia, no sábado que vem, para poder trazer as pessoas de casa para poder... os alimentos. Então, eu vou entrar em contato com alguns artistas, principalmente aqueles que têm o playback, porque não dá pra gente montar banda. Mas nós vamos colocar um fundo aqui, então a pessoa vai cantando, vai pedindo pro pessoal doar. Então, a minha ideia é fazer nesse sábado que vem, um dia inteiro de atração aqui na TV Cenário. Você que é artista evangélico, rock, samba, que tem algum trabalho gravado já, não precisa se preocupar com a qualidade. Coloca meu número aí, Lucas. Entre em contato comigo, fala que quer participar. Nós vamos pegar um horário e você vai vir. Nós vamos começar 8 horas da manhã até as 17 horas. Então, uma hora de cada um, ou meia hora, dependendo da quantidade de música que tiver. A gente vai ficar revezando aqui, tentar fazer aí o dia todo de live para poder arrecadar esses alimentos e depois, é claro, a gente levar para as famílias carentes da cidade. É isso aí, viu? Ajude você que tem um pouco, ajude quem não tem. Tá certo. Ó, vamos pro Bom Dia Poá? Solta a vinheta, Lucas! Ó, eu cometi uma gafe. Não é Bom Dia Poá ainda não. Tem mais uma notícia de Ferraz que eu preciso dar ainda. Depois a gente faz de novo a vinheta. Esse eu não posso esquecer do meu amigo GDS e do meu amigo Montanha. Eles têm um programa... Gente, ó, eu falo um negócio pra você. Vocês precisam assistir o programa que vai ao ar na página do GDS, mas a TV Cenário vai compartilhar. Ontem nós compartilhamos. Toda semana. Tá? O nome do programa é Papo de Gigantes. Eu não sei porquê, né? Papo de Gigantes. Meu amigo GDS e o Montanha, ontem, né, eles entrevistaram o Tom Dias. Meu, a história desse cara é magnífica. Eu não vou falar mais, não. Eu quero que depois do programa vocês entrem, tá na página da TV Cenário, para assistir. E eu quero convidar vocês, né, a assistir o programa toda quinta-feira às 20 horas aqui. E eu vou mostrar um trechinho da qualidade, inclusive, você que precisa fazer suas lives, criar um programa, fazer trabalho para poder postar no YouTube, nós somos uma agência, tem um estúdio com qualidade para você. Depois a gente vai divulgar novamente o telefone. Olha só um trecho do que foi a live de ontem, né, e a qualidade que a gente trabalha. Também nosso amigo Jairzinho, inclusive hoje estamos aqui no estúdio da TV Cenário. Obrigado, Jair. Parceiro que nos acolheu aí, nós estamos fazendo agora as nossas transmissões diretamente dos estúdios da TV Cenário. Deus abençoe todos da Visagem. Quero agradecer nosso parceiro que está aqui hoje na sonoplastia, na produção. Como que fala aí? Quem? Luiz. Tá aqui na produção com a gente, que é da TV Cenário. Quero agradecer o Natan e nosso parceiro Christian Rosa também, que é produtor geral aí da nossa programação. Espero que vocês estejam gostando. Estamos em adaptação, Montanhas? Fala. É, a gente está passando um processo de adaptações ainda. Ó, parabéns. Terminar o programa, confere lá, Papo de Gigantes, né? Com meu amigo GDS e meu amigo Montanha. E toda quinta-feira, às 20 horas, ao vivo, aqui na TV Cenário. Eles vão fazer pela página deles e a gente compartilha na TV Cenário. Imperdível. Toda semana uma história diferente, uma entrevista diferente com pessoas que se superaram, que começaram praticamente do nada, venceram as adversidades e hoje é sucesso na sua área. Assista a entrevista que foi feita ontem com o Tom Dias. Vamos lá pro Bom Dia Poá agora? Agora sim, Bom Dia Poá. Solta a vinheta novamente, Lucas. Hoje
hoje é aniversário da cidade de Poá, 72 anos, né? Parabéns. Uma senhora cidade já. E a prefeita da cidade, Márcia Bin, gravou esse vídeo em comemoração. Olá, hoje é aniversário da nossa querida Poá. Atualmente, estamos vivendo uma fase difícil, principalmente pela pandemia, que assola todos nós. Quero dizer que, desde que assumimos, estamos trabalhando muito para reorganizar a nossa cidade, com muito trabalho, esforço e dedicação. Tenho certeza que em breve vamos voltar a ser a cidade joia. É o que todo poense merece. Parabéns, minha amada cidade de Poá, pelos seus 72 anos. Que Deus abençoe a todos. Parabéns, prefeita. Parabéns, cidade. Que Deus abençoe vocês. Que vocês consigam vencer todas essas adversidades que a gente sabe que não é pouco que vocês estão enfrentando aí, a municipalidade. Peço também, né, já aproveito, é claro que toda cidade tem que ter oposição, pessoas que, né, que querem, né, às vezes, mostrar para a cidade alguns problemas, é normal, é plausível. Eu acho que a oposição também, ela ajuda até o crescimento da cidade, mas eu peço um pouco, né, de paciência para algumas pessoas que a gente percebe, sem citar nome, né, que usa nesse momento difícil que a cidade está enfrentando, que todo mundo sabe, principalmente Poá, que perdeu 40% da receita, para poder ficar atacando, ao invés de arrumar solução. É tanta live que se faz criticando, apontando o dedo, mas a gente não vê várias pessoas de lá, que eu prefiro não citar o nome, fazendo alguma live para poder falar, vamos fazer uma ação, vamos ajudar, eu sou conhecido, vou tentar fazer alguma coisa para a cidade. Mas é muita crítica, volto a dizer, respeito, mas pelo menos nesse momento, né, de pandemia que a gente está passando, tenta mais ajudar do que ficar apontando o dedo. Parabéns à cidade, parabéns à prefeita, que a gente sabe que está fazendo, sim, um grande esforço para ajeitar as contas da cidade de Poá. Parabéns, 72 anos de Poá. É isso aí, parabéns à cidade de Poá e todos os seus moradores. Vamos para tudo que é boa parte do que aconteceu na região, Júnior? Vamos lá, taca ele o pau aí na vinheta, menino. Os prefeitos do CONDEMAT, né, do consórcio aqui dos municípios do Alto Tietê, se reuniram esta semana e de forma consensual, ou seja, eles chegaram como um acordo, pode botar o retrato aí, que não vão aderir à antecipação dos feriados. Dê um zoom aí para ver quem é que estava participando aí. Eles não vão aderir. São 12 municípios, né, que faz aí, olha, ah, tem um nome, uma coisa boa, Rodrigo Axiux, ali foi de forma virtual. Embaixo a prefeita de Poá, Márcia Bin, Luiz Camargo estava ali presente, o CONDEMAT ali não abriu aquela câmera, José Luiz lá de Guararema, o Zé, Eduardo Buigues, prefeito de Itaquá, né, Priscila Gambale, prefeita de Ferraz, e Carlos Alberto, é isso, menino? De Biritiba Mirim, está na cara que foi representado por alguém, né? Que tá ali. Enfim, os prefeitos se reuniram e decidiram por não antecipar o feriado prolongado, como vai acontecer no município de São Paulo. Dentre as justificativas, eles falaram de questões contratual, questões também, por exemplo, para continuar a vacinação, se são feriados esses dias, para continuar a vacinação, os profissionais da saúde teriam que receber um extra por isso, né? Teriam que receber um extra por isso. E coisas que algumas prefeituras disseram que nesse momento não tem conta. Mal está pagando o povo, certinho que dirá pagar extras naquele sentido. Então, em comum acordo, as outras cidades acharam por bem também não aderir a isso. Quero citar, parabenizando mais uma vez a cidade de Poá, o Hospital Guido Guida, que é mais conhecido como Medina, fica no Jardim Medina, né? Esse mesmo. Isso. O Hospital Guido Guida, a partir de agora, ele só atende urgência e emergência. Acaba caindo numa moto, bateu um casco, lascou. Aí vai como urgência, né? Eu tô passando mal em casa, tô sem fogo, sei lá, infartei, tô morrendo, morre. Aí eu vou como emergência. Agora aquele negócio de eu tô... Ai, meu... Eu tô sentindo uma dor aqui, eu espirrei ali, eu tô sentindo um sintoma assim que eu acho que é Covid, eu vou lá no Guido Guida. Não. Não. Para isso, a população deve procurar as UBSs. Casos leves da Covid-19 e outros casos mais simples. Porque antigamente, qualquer dor que a gente sentia, a gente corria para o hospital, né? Até eu já fiz muito isso. Chegar lá no Guido Guida, não, porque ele colapsou, está com 100%, né, de vagas de UTI
e de enfermaria preenchidas, e aí não vai dar para atender casos, todo caso da coronavírus é sério, mas existem as atenuantes, tem questões mais leves e tem questões mais complicadas, tem pessoas que reagem levemente à doença e tem pessoas que ficam mais... reage mais grave. Então, aquelas pessoas que têm a forma branda da doença, que está bem leve, não é para ir para o Guido Guida, é para ir para uma das UBSs de Poá. É uma notícia que nos deu... Ah, tem um vídeo aqui. Prefeito Rodrigo Axiuxi, da cidade de Suzano, gravou um vídeo curtinho, mas bem informativo, para deixar a população tranquila em relação ao recebimento de um tanque de oxigênio. Perfeito. Este é oxigênio que se bota, por exemplo, nas pessoas que estão na UTI. Né? Eita, picharretado. Mostra aí o vídeo aí, menino. Taca-lhe o pau. Pessoal, estou aqui com o nosso secretário de saúde, Pedro Isch, e com o nosso interventor da Santa Casa, Dr. Cid Cury. Estamos juntos nesse momento aqui, na Santa Casa, no PS, nesse complexo hospitalar tão importante para a cidade de Suzano. E com uma boa notícia, nós recebemos agora aqui um tanque novo que vai ser substituído aqui nesse complexo, ofertando assim maior disponibilidade de oxigênio, não é isso, Pedro? É isso aí, pessoal. A gente está recebendo agora um cilindro da White Martins, em torno de 5 mil metros cúbicos, onde a gente vai ter uma capacidade maior de atendimento aos pacientes em relação ao oxigênio. Então, diante das altas demandas de internações que estamos tendo dentro do pronto-socorro, há necessidade da troca do tanque. Esse tanque já será implementado nesse final de semana para garantir mais tranquilidade a todos os pacientes que estão aqui. Eu queria dizer que nós estamos aqui juntos, a Santa Casa de Suzano, a Secretaria da Saúde, o prefeito, o secretário da Saúde, trabalhando junto para que a gente possa dar o melhor atendimento a todos os nossos munícipes. Isso aí. Com esse novo tanque, a gente está triplicando a quantidade de oxigênio nesse importante complexo hospitalar que vem atendendo a população de Suzano e de outras cidades. Então a gente pede sempre o apoio de todos. Usem máscara, usem álcool gel, distanciamento social. Vamos focar na vacina e nos ajudem a segurar na ponta para que a gente possa atender cada vez melhor as pessoas que necessitam de internação, de leitos, do nosso carinho aqui nesse complexo hospitalar e dos outros complexo de Suzano e da região. Grande abraço, Deus abençoe. Prefeito tá arretado, hein? É isso aí, parabéns, viu, prefeito? A população fica até mais tranquila, é né, com o recebimento aí desse tanque de oxigênio. E uma notícia que nos deixa de orelha em pé, viu? É, na última quarta-feira, nós anunciamos aqui que pela primeira vez nessa pandemia, os hospitais estaduais, né, do Alto Tietê colapsaram, ou seja, todos entraram a 100%, mais de 100%, inclusive alguns, em relação à UTI e outros à enfermaria. Pois bem, na quinta-feira, também conhecida como ontem, já surgiu uma fila de 65 pacientes, fila de espera de 65 pessoas que precisam ir para a UTI. Né? Ou estão em casa ou estão até numa enfermaria, mas precisaria de um tratamento mais intensivo, por isso precisariam estar na UTI e até algumas, por conta da oxigenação, vão perdendo fôlego e precisaria ser entubada, mas não tem vaga. Eu vou passar o ranking até o momento dessas cidades, né? E a quantidade de pacientes que estão na fila de espera de UTI. A cidade de Suzano, para você ter ideia, tem 35 pacientes na fila de espera. Estão cadastrados lá naquele CROSS, vocês lembram. Mas não abre vaga ainda, não abriu vaga ainda. Em seguida, a cidade de Poá tem 13 pacientes em espera. Na cidade de Itaquá, 12 pacientes na fila de espera para UTIs e com urgência. E em Guararema, tem 5 pessoas na fila de espera. Ao todo, 65 pacientes aguardam leitos de UTI para combater a Covid-19 aqui no Alto Tietê. Quarta-feira fechou 100%, colapsou. Quinta-feira, ontem, essa lista chegou em 24 horas, viu? 65 pessoas que precisavam de leito e não conseguiu. É, como já dissemos e vocês sabem também, a doença está castigando, está muito rápida. Verdade. E a gente pede a Deus que todos esses 65 pacientes possam achar um leito de UTI para que eles possam avançar no tratamento e se recuperar da doença. Vamos para um comercial, Lucas? Tem mais algum vídeo?
Solta o vídeo, um minutinho a gente já volta. Venha conhecer a maior loja de bebidas de Ferraz de Vasconcelos e região. Isso mesmo, eu estou falando do Atacado Leal, com um super estacionamento para mais de 50 veículos e local amplo e arejado para melhor receber os seus clientes. Trabalhamos com cervejas de diversas marcas, refrigerantes, bebidas quentes, whisky e muito mais. O horário de atendimento do Atacado Leal é de segunda a sábado, das 8 às 19 horas. E nos domingos e feriados, das 8 às 14 horas. Você pode pagar as suas compras com os cartões de crédito e débito. Aceitamos as bandeiras Visa e Master. O Atacado Leal fica na Avenida Presidente Tancredo de Almeida Neves, 4466, em Ferraz de Vasconcelos. Precisando de bebidas para o seu comércio, festa, confraternização ou evento? Vende Atacado Leal, sempre com preço imbatível. Atacado Leal, hein? O lugar certo, da economia, preço baixo, qualidade. Ó, deixa eu falar do resultado final. E atendendo de forma, né, pelo telefone, delivery, WhatsApp. É isso mesmo. Liga lá e veja as promoções. Deixa eu falar do resultado final da enquete, pessoal. Vamos eliminar um agora? Coloca a vinheta aí. Vamos, ó. Se você pudesse me dizer... Tá com... A enquete de hoje é sobre vereadores e algumas ações desse mês. Todo final do mês nós vamos fazer aí uma eliminação sobre uma ação de algum vereador. Dessa vez nós selecionamos 4. Vereadorinha, né? Que determina o cancelamento da sessão. Semana que vem não tem, vai trabalhar de casa. Como eu disse, daquela vez eles estavam trabalhando, né, presencialmente, só os vereadores. Mas ele falou que não, aumentou aí a Covid e vamos trabalhar de casa, né? Número 1. Número 2, vereador Neto Cambiri, né, que propôs tapa buraco, né, e LED lá no bairro do Cambiri. Número 3, Fabinho, né, que adia a votação da academias para para ser serviços essenciais. E o número 4, Tonho, que denunciou aglomeração na fila do Bom Prato. 1, 2, 3 e 4, resultado final. O povo votou e ficou assim. O número 1 encerrou com 44%. 42 votos. Certo. O número 2, com 10%, 10 votos. O número 3, 27%, 26 votos. E o número 4, 19%, 18 votos. Como é que ficou o pódio, Jair? Coloca a música, Luiz! Olha só quem foi o... Se você pudesse me dizer... Se você soubesse... Vou fazer já um X assim na arte também, né? É. Ó, quem foi o eliminado do dia, com quase a metade dos votos, 44, uma lapada, 44% dos votos, 42 votos, foi a ação do presidente da Câmara, o Inha, Flávio Batista de Souza Unha. O Inha, toda vez que vem enquete aqui, ele perde as enquetes aqui. Eu não sei o que acontece com o Inha, né? Já umas 4 já enquetes... Já perdeu que... mesmo. Não, umas 4. Você falou, agora eu tava lembrando. 44%. As pessoas que votaram, 42 votos, né, não concordaram, né, de um Inha determinar o cancelamento da sessão. É, ficou em primeiro lugar. Segundo lugar, ficou o número 3. Número 3 é o Fabinho. Né, o número 3 é o Fabinho, Fábio Alves Fabinho, que adiou a votação sobre as academias se tornar serviços essenciais. Em terceiro lugar, ficou aí o número 4, do Tonho. 19%, 18 votos. E quem ganhou a enquete, né? Vamos falar, quem ganhou, né? Quem perdeu foi o Inha. Quem ganhou foi quem ficou com menos voto, que é o 10% com 10 votos, que é o Neto Cambiri, que foi o menos votado. Para ele foi bom, né? Foi o menos votado, né? Ele que sugeriu aí LED e tapa buraco no Cambiri, no bairro do Cambiri, tá bom? Então o Neto Cambiri é o que ganhou, porque ele ficou em último. E o que perdeu, coloca na tela aí a música. Se você pudesse me dizer, se você soubesse o que fazer, o que você... Quero agradecer a todos que votaram na enquete, muito legal. No final do mês que vem a gente vai fazer novas,
né, outra enquete nesse nível com outros vereadores, outros a não ser que um desses quatro faça também outras ações assim que a gente acha que deve entrar na disputa. É isso aí. Rose Oliveira pergunta, quero doar, mas como eu faço? Ela tá falando dos alimentos. Ô, Rose, se eu deixar na casa de Cassales, você pega, Jair Ambrose? Não, na realidade não será assim. Sabe por quê, gente? Eu não vou conseguir buscar em todos os lugares, que é muita gente que vai doar. O que a gente tá pedindo? No sábado que vem, sem ser sábado agora, no outro sábado, a pessoa de casa dá um jeito, de alguma maneira, né? Um Uber ou um carro, venha trazer aqui na sede, até porque a gente quer tirar uma foto com vocês, claro, com distanciamento. Eu e o Júnior estaremos aqui, né? Nossa equipe também. E eu gostaria que vocês nos ajudassem com isso, porque eu não vai conseguir buscar em todos os lugares. Não é dificultoso eu ir num lugar, mas eu tenho certeza que se eu abrir precedente, eu vou ter que ir em vários lugares, aí ficar muito difícil da gente fazer isso. Como eu disse na primeira ação, é o seguinte, você pode doar aquilo que você quiser, se reserve aí, mas doe o seu melhor, né? Dê o que você acha que é... Não é o projeto, tem arte aí, o número da página, número acho que é 2 ou 3, né? Do jornal. É, o projeto, o nome dele está intitulado Quem tem um pouco ajuda quem não tem. Não é para quem está sobrando alimento, não. É para quem tem um pouco mesmo. Tira um pouquinho que você ia usar esse mês. Eu tenho certeza que Deus vai te abençoar. O projeto é esse, ó. Quem tem um pouco ajuda quem não tem. Então no próximo sábado nós vamos fazer uma grande ação aqui para você vir trazer aqui o seu alimento. Inclusive, né, tem empresário já doando. A Unidade Paulista de Imagem doou 5 cestas básicas. Hoje eu vou fazer ligações para alguns empresários, amigos, se eles podem doar uma cesta básica. Para os empresários, uma cesta básica. Ah, eu não sou empresário, mas eu quero doar uma cesta básica. Traga uma cesta básica. Vai ser muito importante. Depois da arrecadação, a gente vai fazer a divisão e levar para as pessoas que mais precisam aqui na cidade de Vasconcelos. É isso aí, você doa o que você quiser, 1 quilo, 2 quilos, 3 quilos. Rose, talvez você pudesse levar lá para Cassales e depois no dia, quem sabe ela não consegue trazer aqui. Isso. Porque Rose está na cidade de Mogi das Cruzes. Ótimo. Tá bom? E eu sei que Mogi está complicado nesses 10 dias. Verdade. De andar por aí. Posso ir de notícias... Notícias Gerais chama, né? Isso. Posso ir de Notícias Gerais, menino? Só taca no pau aí, Luiz! Rose, deixa lá na casa do Cassales que a gente dá um jeito. Arruma um povo aí, a gente dá um jeito. Vai dar tudo certo, tá bom? Não vamos perder essa vontade de você quer ajudar, não. Olha, nas notícias gerais, deixa eu trazer aqui. Hoje o município de São Paulo começa. Eu botei até um feriadão de 10 dias por ser algo assim inédito. Tantos dias de feriados juntos. É lógico que os feriados foram adiantados, feriado de Corpus Christi, feriado da Consciência Negra, não só desse ano, como do próximo ano, para que pudesse as pessoas ficarem em casa num tempo total de 10 dias para evitar a circulação do vírus. Não é que ninguém vai descer para a praia, fazer festa, fazer churrascão, nada disso. É para as pessoas ficarem em casa para combater a disseminação desta doença da Covid-19. Por isso a gente colocou o tempo feriadão, mas a gente sabe quantas pessoas estão lutando contra essa doença, outras que estão de luto porque perderam alguém, né, por essa doença, e todos nós devemos nos unir para combatê-la. Ah, mas o município de São Paulo fez, e Ferraz não fez, Suzano não fez, minha gente... O município de São Paulo escolheu fazer a estratégia dele. Os outros municípios escolhem suas estratégias. Existem municípios, para você ter ideia, como Araraquara, que passou 30 dias fechado. Não é porque Araraquara fechou que os 645 municípios do estado têm que fechar também, não. Verdade. Tá bom? Tem algumas artes que a própria prefeitura forneceu para a gente falar aqui. Coloque aí, meu filho. Ave Maria. É essa mesmo, mas eu quero até parabenizar a prefeitura de São Paulo e dizer que a gente tem uma agência chamada Visagem, viu, filho? Abre, fecha, feriado emergencial. Mas eles mandaram, eu vou ler. Todo respeito a Bruno Cova. Vai, meu filho. Abre, deu um zoom, eu tomei seco. Abre. Todos os serviços de saúde na capital, exceto no dia 2 de abril, porque é a Sexta-feira Santa. Sexta-feira Santa é feriado nacional. Serviço de Proteção Social Especial de Alta Complexidade. Vai estar aberto. Todos os equipamentos... Aquela bolinha que eu não entendi. Secretaria... Todos os equipamentos da Secretaria Municipal de Direitos Humanos e Cidadania vão estar abertos. Centro de Intermediação em Libras também. Próximo foto que eles retraram. O que abre? Hospital Veterinário da Zona Norte, Leste e Sul.
abre normalmente, menos na Sexta-feira Santa, na próxima de sexta de hoje a 8, que é feriado nacional. Feira Livre abre normalmente. Em Ecopontos, funcionamento das 6 às 18. Atendimento ao empreendedor no que? No A de Sampa. Ah, só pelo telefone, pelo 4210-2668. Próximo. Nossa, que arte bonita. Fecha em São Paulo para oficinas móveis, serviços de proteção social básico, atendimento, que é o atendimento presencial da Secretaria Municipal de Habitação e de Coabs. O que mais fecha, menino? Permanecem fechados. Esse não está nem funcionando, nem vai abrir agora. Espaço cultural, parques, espaços urbanos e naturais, os CATs, os CDCs, também, que é o Centro Esportivo e Clube de Comunidade, vai estar fechado. Centro de Atendimento da Fazenda Municipal vai estar fechado. Praças de Atendimento na subprefeitura vai estar fechado também nesses próximos 10 dias. Viu? Terminou. Obrigado. A arte que é a prefeitura de São Lindíssima. Paulo. Lindíssima. Ah, tem arte da visagem, meu filho? Bruno Cova, meu filho. Se quiser ligar, ver um orçamento. É, não desrespeitando o design, o trabalho, claro. Viu? Mas misericórdia. Pois bem, tá aí o que fecha na cidade de São Paulo. Aí a cidade de São Paulo também mandou avisar que, e aí ela colocou no seu site, que o rodízio vai mudar de horário. Sabe o rodízio quando a gente vai pra lá, que tem aquele horário de manhã ou de tardezinha que você não pode andar, senão você leva uma carrada de multa? Ele vai mudar de horário. E eles explicam com um vídeo bem educativo. Taca-lhe o pau aí, menino. Chega a Ferraz de Vasconcelos, a maior empresa de radiologia e diagnóstico por imagem da região. Com mais de 12 anos de experiência de mercado, a Unidade Paulista de Imagem trabalha com o que há de mais moderno para os exames de tomografia computadorizada, ultrassonografia, mamografia digital, raio-x digital e desintometria óssea. Exames com excelência na qualidade de imagens, com alta resolução. Maior comodidade e segurança, otimização na entrega dos laudos e o melhor preço da região. O resultado dos exames de ultrassom são entregues na hora. A Unidade Paulista de Imagem fica na Rua Prudente de Moraes, número 152, Vila Correia, Ferraz de Vasconcelos, em frente ao Hospital Regional. Entre em contato pelo fone 4731 1220. Atendemos toda a cidade de Ferraz e região. A Unidade Paulista de Imagem, sempre oferecendo o melhor para a sua saúde. Tá aí, pessoal, entrou um comercial aqui que não era agora, mas não tem problema não. Só para concluir, então, na cidade de São Paulo, né, eles aproveitaram alguns feriados que foram antecipados deste ano e já do 2022, colocaram nos dias da semana, aproveita os finais de semana, termina no dia... No dia primeiro, não é isso, menino? Termina na quinta-feira próxima, que eu não sei que dia vai ser. Olha aí que dia é a quinta-feira próxima, Luiz, pra mim. Júnior, na próxima quinta é dia 1. Pronto, termina na próxima quinta-feira. E na sexta-feira próxima é Sexta-feira Santa, feriado nacional. Já vai ser feriado. Emendando com sábado e domingo, fecha esse prazo de 10 dias que o prefeito Bruno Covas, né, pensou... de uma estratégia com sua equipe para poder vencer essa questão. Posso trazer uma última notícia, Jair? Pode. Hoje de manhã, em torno de 8 a 8h10, o governador de São Paulo, João Dória, do PSDB, entrou, tem a carranca dele, se quiser botar, eu fico feliz, né? Entrou
numa live, que é um print de uma live, né? Entrou numa live falando sobre uma... Isso mesmo, Luiz, obrigado. Ele entrou numa live falando sobre uma vacina 100% brasileira, do Butantan, que criou e pede à Anvisa a liberação para o início dos testes. Vai pedir isso hoje e que esses testes comecem a surgir, tem um início em abril. Já tem 1.800 doses para fazer esses testes, né? Igual a gente viu, a AstraZeneca, a dose forte, a Coronavac, essas folias todas. O nome da vacina, como eu disse a vocês, 100% brasileira, chama-se, ó a criatividade, Butanvac. Butanvac. Eu tenho fé em Deus, meu filho, que meu filho tá com essas artes que eu mandei. Porque eu não tenho mais o que ler aqui. Esperando eu botar essas peças dessas artes, né? Butanvac. A nova vacina 100% brasileira. Butantan está desenvolvendo e passará a produzir integralmente os insumos aqui, viu? Uma nova vacina contra a Covid-19. A Butanvac. Os testes clínicos estão previstos para iniciar em abril, após a aprovação da Anvisa, que eles estão pedindo hoje, viu? Eu não sei que de hoje, do mês 26. Os caras são ligeiros, né? Pede hoje para a Anvisa se lascar esse final de semana e aprovar na tora. Vamos lá, outro slide. Vamos entender, a Butanvac, né? Ela vai com uma proteína, que é aquela Skype ali. A vacina já foi produzida em escala piloto e está pronta para iniciar a fase clínica. Resultados excelentes em testes pré-clínicos. Utiliza vetor viral, a proteína spike, do coronavírus de forma íntegra. Ele pega uma partezinha que a gente via até ontem um estudo que o vírus já conseguia, por conta dessa proteína, a não fazer que o organismo da gente não detecte, né, o organismo de defesa, né, as células de defesa não detecta a presença do vírus. Por fim, o governador apresentou com sua equipe que o Instituto Butantan será o principal produtor num consórcio internacional, porque eles querem mandar para fora, viu? 85% da capacidade total. O compromisso é fornecer a Butanvac ao Brasil e aos países de baixa e média renda. Produtores públicos desse consórcio seria o Instituto Butantan, o IVAC, que é o Instituto de Vacina de Biologia Médica, o Government Anstandal Organization, que é o GPO da Tailândia. Brincadeira. É o Conjunto Farmacêutico Organizacional do Governo da Tailândia, né? Que é a tradução. Tá aí a Butanvac, volta pra cá. Coisa mais linda do mundo é eles quererem produzir em grande escala pra mandar pra fora. Nós nem tomemos! Se fosse laboratório, se fosse de Ferraz, seria Ferrazac. Se fosse de Poá, Poazac. Mojizac. É uma criatividade imensa. Parabéns, João Dória. A criatividade cada vez mais... Se fosse de Curitiba, como seria? Curitiba... Como é Curitiba? Curitibac. Ou então seria Cutivac, né? Então Cutivac, né? Salgueirovac, Petrovac, Recivac. Itacoaxetuvac. É, Itacoavac, né? Botou vac no meio. Tava Ituvac na cidade do Itu. Você conhece alguma cidade, coloca o nome aqui, que a gente já emenda. Poavac, né? E por aí vai. Terminou, Júlio? Eu acho que terminou, meu filho. Terminou, meu filho? Tem anúncio? Coloca na tela, então. Vamos testemunhar. Dancar, meu amigo Lucas Dancar. Material de construção, variedades para reforma em geral. Você vai encontrar tudo lá. Eu digo tudo é porque é tudo. Tudo para reforma, acabamento, construção. Tudo você vai encontrar na Dancar. 4674-2639 é o fixo. E o WhatsApp é o 995818808. Fica na rua 9 de julho, 696, Vila Romanópolis, Ferrari Vasconcelos. Estão trabalhando delivery. Então entre em contato pelo WhatsApp, vai buscar até o local que eles podem entregar para vocês dentro do carro de vocês, tá bom? Então, ó, Dancar é o lugar certo para você. Tem mais? Coloca na tela então, Luiz. Deixa eu falar da Pizzaria Wallace. Sextou é dia de pizza, viu?
Olha, a Pizzaria Uala está entregando pizzas na cidade de Ferraz e região através dos números 4676-4866 e pelo WhatsApp 98179-1214. Você faz o seu pedido. Pelo WhatsApp eles mandam os cardápios, os sabores, preços. A pizza chega rápida e quentinha até a sua casa. Hoje, sextou, é dia de pizza. Vale a pena comer, sim. Uma deliciosa pizza na Pizzaria Uala! É isso aí. Quero agradecer vocês que assistiram um pedaço, para vocês que assistiram o programa inteiro e para vocês ainda que vão assistir o Bom Dia Cenário de hoje, tá bom? Por hoje, nós vamos ficando por aqui. Fique com Deus e até segunda-feira, se Deus quiser. Tchau, tchau! Tchau, tchau, pessoal. Bom final de semana! Alô galera, essa mensagem é para você que às vezes acompanha o nosso trabalho aqui na TV Cenário ou para você que às vezes não tem muito tempo de acompanhar, fica sem saber das notícias que acontecem aqui, na região, no país e no mundo. Agora você pode se tornar um assinante prêmio e acompanhar tudo o que acontece em primeira mão, na palma da sua mão, por apenas R$10 por mês, isso mesmo, R$10 por mês, você vai ficar sabendo tudo o que acontece aí na sua cidade, na região do Alto Tietê, do Brasil e no mundo. Além disso, você vai receber diariamente diversos conteúdos em primeira mão, aqui na TV Cenário. Então anote esse telefone para você se tornar assinante prêmio aqui do Grupo Cenário de Comunicação e, como eu disse, receber todas as informações diariamente na palma de sua mão. 995358598. Anote aí, 995358598, 011 São Paulo. E seja um assinante prêmio do Grupo Cenário de Comunicação. Música.